São dois toques, né? End. Não, aqui é o final. Aê, garoto! Já tá em live. Acho que já estamos aí, hein, gatinho? Será? Vamos esperar o pessoal começar a entrar aí, para ver se o som tá bom, se estão me ouvindo, se estão ouvindo você aí. Estamos começando a melhorar, hein, o estúdio. Não é hora de virar para ele e mostrar para ele, hein? Já tem alguém aí já? Acho que já tem sete pessoas aí. Vê se alguém fala aí se tá bom o som, a imagem. Betão. Será? Oi. Então, antes de eu vir para cá, teve uma pessoa que falou que estava esperando a nossa live, né? É o É. Zulato. Então, mandar um abração aí para ele. Zulato. Ô, Tony. Tony é 10, Sim. bom piloto, bom instrutor, bom amigo. Mas era pra gente estar lá, né? Agora no evento lá, né, bicho? Uma pena. É, mas é assim mesmo. Esse negócio de corona aí ferrou com Rapaz, tudo tá que é vendo? evento. Corona não dá certo. Se fosse Heineken, Betão, tá tudo melhor. Ó, é o que o Leonardo falou, velho. Um ano que começa dando problema na cerveja, não podia dar certo nunca, cara. Nunca, né? Nunca. O ano já começou dando problema na cerveja, pô. Aí Só é foda. esperar um pouquinho a galera entrar. Mas queria muito te agradecer, viu, gatinho? Primeiramente aí por ter aceitado o convite. É, como sempre, você é um grande parceiro, muito humilde. E, porra, nem pensou, falou, não, vamos fazer e, pô, legal pra caramba. Obrigado aí por, né, disponibilizar aí o teu tempo aí. Sei que trabalhou hoje aí pra caramba e ainda vai ficar com a gente aí batendo um papo, Não, mas... hoje eu tô de boa, hoje eu tô de boa. Em 3 finais de Foi até semana que voar, eu... né, Lavanto? É lógico que eu vou voar, vou fazer o quê, rapaz? Voar não, tá trabalhando, sai fora. Foi voar de motor ou de livre? Não, não, eu tive... O que acontece? Como a gente tá agora, a gente tá no inverno. E muita sequência de vento oeste aqui na nossa região. E, pô, parece que tá sendo assim, ó. Quarta, quinta e sexta, vento bom. Sábado e domingo, oeste. E dias lindos. E o pessoal tem procurado muito aqui em Santa Catarina, né? É, por exemplo, assim, eu não tô de máscara. Eu tô, até pra galera saber, a Sol me disponibilizou, porque com esse negócio de corona e todo mundo dentro de casa, então as internet fica muito ruim, né? E eu até tinha comentado com você. E o pessoal, o ar livre aqui, as atividades ao ar livre, ela está sendo permitida em Santa Catarina. Então a gente voltou a voar, assim, né? O pessoal que. A fábrica, ela não parou, né? A gente não. A gente teve, lógico, teve redução de jornada de trabalho, redução de quadro, porque tem. É, desde. Com todo com esse problema, né? Assim, pessoas menores de. Menor de 22 anos foi para casa, a gente tem os mais velhos, cardíacos, aquele problema todo que todo mundo já sabe, está cansado de escutar essa ladainha. Então a gente teve uma redução, mas a gente não parou, porque a fábrica ela trabalha por encomenda. Chegou a ficar feio? Ficou, mas a gente não chegou a. Graças a Deus, a Europa abriu, então a gente manteve, tem pedidos que sempre tem. E mantém a fábrica, não está rodando como a gente gostaria, não, acho que o Brasil inteiro, né? Mas a gente não parou. Mas a atividade fora do ar livre foi liberado tem um mês. E imagina só, bota nego dentro de casa 2 meses, cara, não quer nem saber. Você chamar o cara para poder fazer uma corrida, para subir montanha a pé, os caras vão, estão indo, tá todo mundo assim, precisa de ver. Então, até tá um problema, porque o excesso de gente nos parques. Eu fiquei sabendo hoje, recebi agora, só é permitido para pessoas que estão fazendo corrida, caminhada, e não pode, por exemplo, assim, você e sua mulher, se você estiver andando com ela, você não pode estar de mão dada, você não pode estar nada, tem que estar com roupa, com máscara e fazendo atividade física, para não ter aglomeração. Entendeu? É isso Mas aí. Bom. aí voltando, né, ao duplo, né? Então, tem caído sempre na semana.
E eu consegui que uma pessoa que está me procurando, tem mais de 4 semanas que a gente está tentando voar, ela não consegue. Ela falou assim, não, hoje à tarde eu estou, por conta dos bancos de horas, eu tenho livre, então vamos fazer um voo. E a gente foi fazer um voo. Assim. Tava lindo. Nossa Senhora. Legal. Então vamos começar. Vamos começar, já tem uma galera aí. É, avisando que a gente vai, no final aí, a gente vai sortear aí umas 7 camisetas, tá? Umas camisetas aí dos Caveira, tem uma da expedição aqui, tá? É, tem uma maravilhosa aqui, igual essa que o Gatinho tá usando aí, ó. O Gatinho tá usando uma branca. É, não, e essa aqui, igual... essa aí, como é que é o apelido dessa aqui? Essa aqui é só para eventos importantes. Essa aí vai no shopping. É para ir no shopping. Essa daí é para ir no shopping. Essa aqui também, não é para mexer em motor, não. Então a gente vai. Eu vou sortear 4 aqui. Sortear não, a gente vai fazer umas perguntas aí, umas brincadeiras. E o Gatinho vai dar mais 3 aí, né, Gatinho? Sim, aí eu. Agora a gente está com o tempo, mais um tempinho, tudo, né? Aí eu fiz uma estampa. Eu até te mandei a estampa, não sei como é que eu mostro. Bonito. É, aí é estilo, não é da minha escola, não é nada, é um negócio mais a... O pessoal de paramotor que gosta, mas ficou jovem o negócio. Deixa eu ver se eu tenho... Legal. Só um minutinho. Show de bola. Mas... Então a galera aí vai, ó, o Ivan Coelho aí, o Agenor, Edmilson Mourão, ó o Bimbato aí, Rafael Bimbato tá aí com nós aí. Aí o Lula vem, parceiro. Aí, ó. Aê, moleque, camiseta bonita, moleque. Quero um momento, separa a minha, porra. Lógico. Legal, irado. Irado, é isso aí mesmo. Ó o Oscar Júnior aí, ó. O Oscarzinho, nossa, gente boníssima. Vamos lá então, Gatinho, vamos dar início? Vamos. Vou fazer um monte de pergunta e vamos evoluindo. Eu queria saber o seguinte, Gatinho. Primeira coisa, quantos anos de voo, Gatinho? 2002, Betão. 2002, legal. Quando é que você viu um patente? Ah, eu fiz a minha maioridade. Oi? Quando é que você viu um parapente pela primeira vez? Você decidiu falar, você falou assim, não, eu vou começar a voar nisso aí. Onde é que foi? Como é que foi aí? Não, rapidamente. Eu não pensava em voar, não. Porque, olha só, eu escalava, né? Eu sempre gostei muito de esporte. E eu escalava e eu morava no Morro do Moreno, ali em Vila Velha. E eu vi os caras voar. É onde o Powernick voa, né? É onde exatamente. O Powernick voa, né? É, lá onde é que o Powernick voa. Powernick, um abraço aí pra você, garoto. É, então, assim, eu não imaginava voar. Aí um dia, meu pai falou assim, tô fazendo curso de voo. Eu falei assim, você tá doido? Aí eu fui ver, né? Porque falei assim, ó, não vai dar certo. Meu pai a vida inteira, motorista de caminhão, motorista de retroescavadeira, meu irmão, sempre gostou de dar pau nas coisas. Eu falei assim, como é que eu vou fazer com esse coroa agora? Vai dar merda? Não, e não deu outra. Não deu outra, eu fui ver lá, né? Quem... A gente chegou num morrotezinho assim, aí tava o Wilder e o Pedro. Cara, os caras já sabiam como é que encantava a pessoa. Pegava, inflava cara, era um parapentinho, botou na cabeça, meu irmão, falou assim, seja o que Deus quiser, você tá liberto. Se você voar, porque Deus quer que você voe. Meu pai voou. Cara, e aí foi. Se você gostar, beleza. Aí eu vi o negócio de controlar a vela e tal. Aí o cara falou, aí pelo menos o cara falou assim, não, você tem que ir na escola, porque tem aula teórica, que tem que prestar atenção. Tinha o Wilder 100% prático e o Pedro um pouco mais polido, assim. O Pedro também é formado em comunicação, como é que fala? Esse negócio de computação aí, tudo, né? Programador e tudo. Então o cara sabia falar e tudo, falou assim, vamos lá. Cara, fomos. Uma quinta-feira, aí o que eu vi? Adivinha? Aqueles vídeos dos caras fazendo manobra, velho. Aí eu falei, aí... Não, na época não era isso, não. Na época você lembra o que era, Petão? Crevete. Ah, tá. Pode crer. Aqueles vídeos antigos do DHV, cara.
Não, Os olha só. engoverzinhos, né? É, os engover, aí tomava aquelas fechadonas assim, eu falei assim, nossa, isso é legal. Aí o cara falou assim, não, mas isso aí é outra história, isso aí não é só lá na frente, tá? Depois eu falei, tá, beleza. Eu gostei disso daí, tá. Aí, bicho. E aí tu foi te aperfeiçoando. Aí não, aí pronto. Não, eu tomei um susto, né? Eu tomei um susto no morrote que o cunhado do Wilder, nessas brincadeiras todas aí, a gente ia pra lá e o cara não ligava muito, não, cara. Meio-dia soltava a galera, aí numa dessa, de repente fechou, bateu o cara no chão, o cara machucou. E eu que socorri. Entendeu? Aí eu fiquei mais. Eu já escalava, né? Eu falei assim: não, vou voltar para minhas cordas, que minhas cordas é mais, pelo menos. Parapente não tem cabelo para agarrar, né? Corda, você pelo menos você agarra, corda e não cai. Aí meu pai foi e começou a voar mesmo, assim, do morrinho. Aí falou assim: vamos lá, cara, você vai gostar, tal. Eu vou comprar uma vela, minha vela e a sua vela. E na época ele tava assim, meio. Como é que eu vou te dizer assim? A empresa dava muito trabalho para ele, entendeu? Então ele viu aquilo ali como uma coisa que apertasse ele, né? Aí eu comecei a participar com ele e tudo, e aí foi, pronto. Deslanchou, aí compramos o primeiro parapente, compramos inclusive aqui da Sol, o Niares. Olha o tempo, você vê. O tempo, né? E aí pronto. Aí engrenou. Engrenou, e com 2 anos, com 1 ano e meio, eu fiz o meu primeiro CIV. E aí Consegui. tu, e aí depois tu foi Aí eu. morar fora. Eu já tinha morado fora na Inglaterra um tempo, mas nada disso daí. Aí com 2 anos e meio, eu resolvi ir para os Estados Unidos, que eu queria realmente aprender. Porque eu queria aprender reboque, que eu queria aprender acrobacia. E aí eu fui para lá e fiquei morando 6 meses, 4 meses na Califórnia. E aí veio a primeira desilusão, né? Que eu tive um acidente, estava fazendo um engover perto do chão, tipo o giro da morte, só que vinha bater a mão no chão assim, fazendo um engover, né? Aí numa dessas, eu errei e bati na montanha e quebrei a coluna. Lá em Utah, lá no Point of the Mountain. Você deve lembrar daquele filme Fly Hard, que é do Robbie Whittle e do Christian da Croce. O Robbie Whittle, logo quando, antes dele lançar a Ozone, logo depois que ele foi campeão mundial de parapente, que ele voava para Edel. Não lembro. Eu, se O eu, filme se eu ver, eu antigo. vou lembrar. O filme é daqueles antigos que o cara começa esquiando assim com a bota que faz assim, num lugar perfeito de lift nos Estados Unidos. Mas, enfim, eu quebrei a coluna nesse lugar. Quando eu cheguei nesse lugar, porque eu assistia tanto esse filme, eu falei, ó, juro pra você, assim, ó, tem certas coisas que os mais velhos falam e a gente não escuta, né? Primeira coisa que o Brad chegou pra mim, que eu cheguei lá pra poder ficar lá com ele, chegou e falou assim, ó, a gente vai fazer um voo no lado sul do lago, o vento é turbulento, cuidado pra você não machucar. Não deu outro. No segundo dia. Entendeu? Mas tá bom. Tá bom, bola pra frente. Aí o que foi, E né? aí, Eu, aí, aí aí não, pai. aí, aí, aí a galera, não, porque agora você vai parar, que você vai fazer não sei o quê. Eu falei assim, não, eu não volto dos Estados Unidos sem voar. Eu quebrei a coluna eu fiquei 20 dias em Utah, aí voltei de avião pra Califórnia, aí quando. Ia fazer 3 dias para mim poder vir para o Brasil. Aí eu peguei e decolei. De novo. De novo. Com colete e tudo. Certo, Não, certo. cara, eu era para ter virado estatístico. Porra, você é Eu era para louco. ter virado estatística. Teve o ano que eu mais competi. O ano que eu competi. Foi 2 anos, né? 2008 e 2009. Foram mais de 20 reservas. E nem em cima d'água, não, tá? Na terra eu devo ter mais ou menos uns 17. Caraca, velho.
Ah, bom, voava. Cheguei a voar muito, né, Betão? Cheguei a voar 250 horas de livre por ano. E aí você começou a frequentar aquele meio lá da galera do agro lá, e você fez amizade Aí o com... que acontece? Porque assim, eu fui por um caminho errado. Na verdade, não fui pelo caminho errado, não. Eu fui pelo caminho de amigos. Eu fui morar no, nos Estados Unidos. Eu não conheço lugar que dê mais voo do que a Califórnia. Na Califórnia, você voa todos os dias. É todos os dias mesmo. Lá no período de verão, não chove, não tem. O vento é o mesmo vento com a mesma intensidade durante 3 meses. Entendi. E Entendeu? o Então, Flávio, deixa eu perguntar para você. O Flávio Cristiano está perguntando assim se você nunca pensou em desistir, Gatinho. teve uma época que eu pensei. Foi logo depois que eu comecei. Foi 2000 e 2007. De 2006 para 2007. Que eu rasguei dois parapentes. Rasgou na manobra. Eu estourei um Proton GT que ele arrancou todas as linhas do bottom, assim, Nossa. todas, Mas fazer todas. Saiu efeito. toda. Não, foi nada. Na época eu não, nem pensava nisso. Eu gostava de fazer sátira, não pensava fazer nem tumble, fazer sátira assimétrico. Estava confinado, Entendi. Borzino, eu escutei assim, mais, e era menos, é para me fazer com menos velocidade. Meu irmão, eu entrei no hospital Wait. assim. Ah, quando eu mandei assim, ó, parabéns, fez assim, abriu. Deus do céu, Ave Maria. Que louco. Deixa eu te falar, que hora, quando é que você falou assim, gatinho? Que você pensou assim, ó, vou começar a trabalhar com isso, vou ganhar dinheiro com isso. Despertou assim, pá. Olha só, aí que vamos ser bem, bem sinceros, assim. Na verdade, eu nunca pensei assim que eu ia chegar e trabalhar com voo, tá? Nunca. O meu negócio era, eu queria manter sem gastar dinheiro. Porque voar igual eu voava. É o sonho de todo voador, né? O sonho de todo voador é esse, né? É Entendeu? voar de graça. É, todo mundo busca, né? E, por exemplo, assim, no início do voo, a minha família tinha uma situação financeira. Depois, não tinha. E foi logo num período onde é que eu comecei mesmo a, como é que eu vou te falar assim, a ter um pouquinho de desgosto com essa política nacional, com o Brasil do jeito que era. Eu estava fazendo direito. Depois eu saí, assim, eu fui fazer direito, eu queria estudar até para poder ser juiz, né? Antes do meu pai ter problema financeiro com a empresa. Aí mataram o juiz que eu estava trabalhando para ele na vara de execuções criminais. Eu falei assim, não dá para nada, isso aí não. Aí eu falei assim, ah, quer saber de uma coisa? Cara, dá para voar, dá para fazer duplo, deixa eu ficar quietinho, a gente tem uma casa lá em Alfredo Chaves. Onde é que é o meu berço do voo, né? Onde é que eu realmente aprendi? E eu já tinha um barco. Aí eu falei assim, não, eu posso dar a CIV, né? Não vou fazer muito, só para os voadores aqui do Espírito Santo, né? E fiquei com isso. Aí fiquei por muito tempo, fiquei bem, bem quietinho na minha, né? E Então, aí. o lance do trabalho começou lá no Espírito Santo com o CIV, com o barco e fazendo CIV. Sim, foi Entendi. lá. Bom, legal. Agora, gatinho, vamos falar agora do que interessa mesmo. Vamos lá falar do que interessa. Hoje, só para mim abordar o primeiro assunto, hoje você dá o curso de CIV para piloto de voo livre, Sim, correto? Você dá o curso avançado para piloto de paramotor. exatamente. Você tem a tua escola de paramotor e voo livre. Exatamente. É isso. Aí tem eu e o sócio. Tem eu e Tá. o Cláudio.
Tá, legal. Aí nessa parte você tem o sócio. E você dá também, que eu sei, bastante curso de adaptação do voo livre para o paramotor. Sim. É isso aí. Na verdade, é Então mais. hoje. Eu pego o pessoal que está mais ou menos, que compra motor, que vem do livre, que vem, aí eu pego e falo assim, não, cara, vem cá, passa aqui comigo 3, 4 dias, aí é mais ou menos um curso novo, né? Mas a gente faz isso, que é o que mais É, hoje porque o cara já sabe. exatamente. Ele já sabe inflar, já sabe isso. Só controle de postura, aquilo que a gente viu lá em Saquarema junto lá, que a gente fez aquele trabalho que a gente fez lá bem legal lá, naquela época lá. Entendi. Vamos dar uma pincelada em cada assunto aí. Vamos dar uma pincelada. A galera está fazendo um monte de pergunta agora, gatinho, mas eu vou deixar as perguntas um pouco mais para o final, para a gente não ficar indo e voltando nos temas. Vamos Ok. começar num tema aí e abordar ele e dar uma esmiuçada. Sim. Vamos falar agora para a galera do paramotor, tá? Como é que funciona? Eu sei que o cara chegar para você. E se uma galera de uma região, eu sei que você viaja muito, já viajei com você, tudo, já fomos lá em Saquarema, já Sim. participei do seu curso, você já deu curso em Itanhaém. A galera hoje, por exemplo, tem um grupo numa cidade, num estado, tá, que quer contratar você para dar um curso avançado de paramotor, beleza? A Beleza. galera tem que ter um número mínimo, né? E Sim. como é que é esse curso aí que você dá? Dá uma. Do início ao fim aí. Eu já sei, mas eu estou perguntando Sim. para quem não sabe. Vamos embora. Tá, então vamos lá. O que acontece? Primeira coisa é saber identificar qual é o grupo, né? Um grupo. Eu não trabalho com muitas pessoas porque não dá certo. Eu não sou volume. Se uma pessoa quiser contratar o Maurício para poder fazer o meu volume, infelizmente ele não vai. Eu não Não. consigo. Eu não consigo. E Hoje a gente nem é está. proveitoso, e Não, não é. nem é proveitoso para o grupo, né? Não, não é. Hoje eu pretendo. Eu quero conseguir trabalhar com 6 pessoas. Legal. São 3 dias, né? Onde que a gente faz. Vamos falar do primeiro curso avançado mesmo, né? Que é o básico, basicão. Inclusive, hoje, o curso avançado, Betão, hoje ele tem 3 fases, tá? Inclusive, tem uma última fase agora, que eu fiz um acordo com o Ari, que é, por exemplo, assim, você sabe que tem muitas velas que são pequenas, que não adianta nada, aquela conversa que a gente já teve uma vez, que ela vai fazer fechada, mas muitas vezes o cara quer fazer isso, então acontece. O cara já fez o primeiro curso, já entende bem como é que funciona a asa dele, independente do tamanho da asa, independente de tudo, fez o primeiro curso, depois fez o aproveitamento do segundo curso, que é uma extensão. Por mais que ele faça várias coisas, que ele chega lá, igual muita gente fala assim, ah, eu quero fazer o body roll. Não, e quando ele volta, eu ainda tenho mais desafio para ele dentro daquilo. Aí depois, dentro do mundo do paramotor, que é a dinâmica, que o problema do paramotor todo é a dinâmica que ele pode ter devido à carga lar dele, é que ele domina aquilo ali. Eu falo assim, não, cara, agora nós vamos fazer um trabalho de stall, onde é que eu vou fornecer a asa, uma asa de livre, onde é que a pessoa vai fazer realmente a parte de stall. Mas também não é igual CIV de parapente, não. Isso é bem legal. É bem legal você frisar. Porque assim, muita gente confunde o curso avançado que você dá com um CIV de voo livre, com Não tinha. motor. Inclusive, Tem assim, nada a ver. nada a ver. Tu lembra aquele. Assim, é legal, assim, porque a gente tem muita história, né? Assim, junto, eu e você. Tu lembra quando a gente foi lá em São Pedro, na clínica da BP? Infelizmente, eu vou citar nome de associações, entendeu? Que tava o Maikung. Sim. Lembra? O Maikung foi categórico. Você lembra que ele ficou comigo, levei ele na rampa, tal e coisa? Eu conversei muito com ele com relação a teste. Eu acho que ele é um cara que pode falar de teste de vela no mundo. Acho que tem que escutar aquele cara. Eu não sei quantas velas que ele homologou, mas ele homologa até hoje.
né? Sim. Então, aí eu falando que eu trabalhava na parte de motor aqui e tudo, aí ele falou assim, olha, Maurício, deixa eu te contar um negócio. As asas que me deram mais sustos foram as asas de perfil, que a gente chama do perfil autoestável, que são os perfis reflexos. Então, são asas que não, que foram feitas para ser sólidas, mas quando elas não estão sólidas, os avanços e o comportamento dela é totalmente diferente. E se você ampliar a carga lá, é mais difícil. Aí, então eu fiquei assim, imagina só, eu tô tendo um conselho do cara que é o papa do negócio. Então, aí eu falei para ele, olha, a gente tem que ensinar. O cara falou assim, meu irmão, então é muita coisa em cima do avanço, é controlar o giro, é fazer um giro, controlar um avanço, é ter propriedade para poder fazer a vela depois que ela entrar numa dinâmica muito forte. A maioria dos cursos de Civic que dá problema que o cara falece é o quê? Ele entra numa espiral e morre. Entendi. Você não vê assim, vamos lá. Aí, beleza. Aí, dentro desse curso, eu pego uma parte disso, seria vários exercícios, e vou colocar na no, prim, na, no primeiro no primeiro curso. Junto com isso, eu levo uma estrutura, eu faço toda aquela parte do pouso na água, inclusive depois de bater papo contigo. Ah, tá ventando, meu irmão, não vem de cauda, não, porque se você tiver 70, mais 30 ou mais 40, você vai bater na água 110, você vai morrer, bater na água. Né? Alô? Acho que você pausou. Ah, não sei. Oi, Beleza. tô ouvindo. Não, eu Aí, não. Tô tá. aqui. Aí acontece. Então a gente faz a parte do pouso na água e faz a parte do lançamento de reserva. Inclusive a parte do lançamento de reserva. Sim. Depois eu já vou falar assim, a galera que quiser fazer uma clínica só de reserva, a gente pode fazer com mais gente, porque eu agora posso fazer minha propaganda, né? Oh, claro. Falou. Aqui, esse aqui é o meu filhote, né? Que é o Doutor novo. instrumento com reserva, né? E eu tinha que testar esse negócio, né? Gostei da alça, hein? É, a alça é Gostei bem. da alça. A alça é bem comprida e assim, você pode pegar aqui ou aqui. E, cara, ficou muito fácil. Eu vou publicar depois o vídeo, né? Eu tinha que lançar, né? Eu tinha que lançar esse negócio. Porque se assim, a 60, tal e coisa, É. tem que lançar. Aí eu fui lançar, né? Mas aí você vai ver no vídeo. Então, aí eu fiz isso daí. Foi Então, onde? foi aqui em Jaraguá. Não sei da cidade, no pouso mesmo Oh. do parapente. Então, só de fazer Tu isso daí, que lançou você no pouso? é. Aí só Na terra? de paramotor. Ô, louco. Não, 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 mas isso é Tem vídeo disso interessante. aí? Aqui, não, isso é interessante, sabe por quê? Olha só. Quando a gente vai lidando com as coisas, você tem que chegar uma hora que você tem que pensar, né? E aí isso vai aparecendo. Tem um jeito que, inclusive, vai ser o curso. Quando eu fiz isso, eu falei assim, não, a gente pode fazer um curso, que todo mundo fala assim, não, que tem que fazer tirolesa, tem que fazer não sei o quê. De pendurado, é uma questão. É anatômico, tá ali e tá, tal, o cara vai, pega. Meu irmão, vem com. Eu vou contar logo, vou logo abrir o jogo. O que que eu fiz? Eu desconectei o reserva. Reserva não estava conectado. E eu vim com o paramotor. Aí eu fui e lancei. Ah, Lancei a entendi. 25 metros. Só que, ô Betão, deixa eu te contar um negócio. E a adrenalina que dá essa porra? Não parece, mas assim. Pô, tu é doido. Aí eu falei assim, cara, isso aqui faz muito mais. Porque aí o cara tem que ver, ele vai ver se ele vai conseguir. Se ele vai olhar assim, ó, olha, ele tá fora, o motor tá, tem um barulho, tudo, a asa tá voando. Cara, Mas tem ficou assim. na fraldinha, né? É, ficou na fraldinha, isso Ficou aí. É, eu na tenho um fraldinha. vídeo. Depois Ok. eu vou postar o vídeo para vocês verem. Entendeu? Então eu achei Legal, fantástico. legal, legal. Eu achei fantástico. Então eu com
com as minhas experiências, eu estou tentando trazer para motor, que é muito mais fácil de trabalhar. Por exemplo, assim, no livre, por exemplo, você é rebocado 5 vezes, acabou. No paramotor, não, cara. O cara sobe uma vez, faz o exercício, depois sobe, repete, faz isso 2 vezes por dia. Chega no final do dia, ele está cansado com 6 pessoas. E ele faz toda a parte de lançamento de reserva, sim, a parte do pouso da água, que você sabe que é fundamental. Aquele negócio do cara tá com a cangalha na água, tal, e não é só pular com a estrutura. Eu levo uma vela, o cara vai embolar nas linhas. Não é um... Entendeu? Tem todo um aparato. Você tem ideia no livre, sabe o que eu tô fazendo com os caras do livre? Eu tenho uma selete carenada e jogo os caras do livre dentro da água. Eu sou o único no Brasil que faz isso. Eu acho que no mundo. Com a carenada? Com a carenada. Eu tenho uma carenada, só pra isso. E os caras emborcam, tá? Os caras emborcam, tá, não conseguem sair. É. E é o cão. Então, assim, eu tento inovar dentro dessa área, porque a segurança, cara, ela é muito importante. Entendeu? Tem certa situação, velho. Tem uma coisa chamada, assim, altura. Você tem altura, você vai conseguir resolver o seu problema. Você não tem altura, velho. Não tem. Esquece. Aí não tem Maurício, não tem. Cara, com 30 metros, se você... Não falo para não jogar, joga, mas eu tô falando assim, dependendo do que for, não vai. Vive com teu giro, entrar no stall e vir não deixar bater girando, porque bater girando vai machucar. E as nossas velas, ela entra... Gatinho, rapidamente, que você tá falando de reserva aí... É, o José de Oliveira lá, o grande amigo Fontão, está perguntando, já que você está falando de reserva, qual a melhor posição que você acha? Ventral, lateral ou sobre a cabeça, o paramotor? Resposta. Ventral, lateral ou sobre a cabeça? Eu prefiro ventral. Ventral em todos os... Eu também. Deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho minhas preferências, né? Assim, ó, é errado usar o lateral. Eu tenho um lateral para poder competir nas provas FAI, por conta que a pizza fica na minha frente. Mas eu, normalmente, se eu for voar mesmo, tudo, eu prefiro na frente. Entendi. Deixa eu te perguntar uma coisa. Gatinho, e nesse grupo aí de 6 pilotos, você faz... uma avaliação de cada um logo na hora que o cara decola, Gatinho? Isso é legal também. Por quê? Porque são 3 dias. Então, o primeiro dia, né, que tem toda essa parte de reserva, água, tudo, final do dia todo mundo vai voar. Aí eu vou ver cada um voar. Vou saber com qual asa que ele voa. Já vou prestar atenção se o cara já sabe decolar, se sabe pousar. Que a gente faz algumas brincadeiras... E aí vai o lance do instrutor, o olho clínico, né? A gente isso. Né, e outra coisa, bate o olho, já sabe. E o programa de um não é o programa de outro. Não é um programa. Muitas vezes as turmas são heterogêneas. Entendeu? E eu não posso. A parte teórica é praticamente a mesma, né? É, ao inicial, é mesmo. É, aí depois a gente vai dividindo, né? Porque tem cara que, como ele tem uma experiência maior, como ele tem uma vivência maior, a gente muda, a gente eleva o grau de conhecimento e faz o cara dar um passo a mais, né? Entendi. E aí, na hora, se o cara... E qual é a técnica que você usa? Essa parte é boa. Qual é a técnica que você usa para chamar o cara para a realidade? Porque às vezes o cara pensa que ele vai montar um grupo, ele vai te contratar e ele vai sair de lá fazendo as manobras que você faz. Não é bem assim. A gente... E quando aquele cara chega e já quer fazer uma manobra que você... Não, não, não. Quando viu ele decolar... Eu apresento para ele... É bem básico, né? Porque assim, ó, o parapente ele faz 3 movimentos. Em cima daqueles 3 movimentos, se você vai somando eles,
eu divido em movimentos que são seria um movimento padrão, né? Eu não uso esse nome, né? Aí tem a junção desses, são movimentos secundários, depois em movimentos complexos. Dentro dos movimentos complexos, eu coloco complexividade. O que acontece? Ah, eu faço espiral. Ah, você sabe fazer espiral? Sabe, beleza. Então tá bom, eu quero 3 voltas, você vai sair de frente para mim. Tá travando a minha aqui. Não é. Tá travando aí? Oi? Não, aqui não. A minha internet está travando, falaram aí? A sua, para mim, está um pouco. A minha está boa? Não, a tua está. A minha aqui, aparentemente, está boa, mas estão falando que está dando uma travada. Tá. Está travando, porque a gente está ligado aí. Melhor desconectar aí, ó. Espera aí que a gente vai desconectar umas coisinhas aqui para ver se melhora. Tá. Na verdade, eu estou com todo o dor. É? É, porque eu achei que eu estou com todo o dor. Vamos ver, tá travando ali. É o meu mesmo. Não, desliguei aqui, ó. É. Melhorou aí? Melhorou? Ó, a galera tá falando que tá travando. Desliguei tudo. Não tem mais nada legal, só isso. Tá. Será que é aqui? Não. Melhorou aí, galera? Um, dois, teste. Acho que tá travando, hein? Vamos ver aqui, peraí, calma aí. Deixa essas bosta aqui, ó. Será que não tem que... Peraí, vamos ver. Melhorou aí, não? Melhorou, Disney? Disney falou que melhorou. Melhorou? Ainda tá travando. É só a imagem. O som que parece que... É o seu celular, quer vir pra cá? Acho que... Vamos ver, peraí. Que merda, como assim, travando? Vamos ver. Calma aí. O som tá bom, né, galera? Ah, ele tá certo, ó. Eu vou tirar do Wi-Fi, PT. Vou meter no 4G aqui. Pera aí. Calma aí, galera. Pode ser. Vamos ver. E agora? Vamos ver. Melhorou agora? Eu saí do Wi-Fi e caí pro 4G do telefone. Melhorou? Acho que sim, hein? Vamos ver? Ficou bom aí, Bia? Som 100%, a imagem ficou boa, né? Beleza, não? Tá, não, legal. É que tava no Wi-Fi aqui e agora estamos no 4G do telefone. Onde é que nós paramos, gatinho? A gente parou... Como é que eu identifico a pessoa... E aí eu, na verdade, assim, eu pego ele e começo a dar complexidade no exercício, porque não é só isso. Porque muitas vezes o cara vai lá, faz uma espiral, faz dois, ele acha que ele está confortável, que ele consegue fazer, né? E no final das contas, muitas das vezes ele está porque ele escuta o meu comando. Então, geralmente, até o último voo, então, é um teste para ele. Que ele vai lá e vai fazer o exercício que eu sei que ele consegue fazer da maneira que eu quero que ele faça, dando um sentido e uma direção. E isso mostra para ele que ele tem uma complexividade que ele vai poder testar isso, entendeu? Porque não é que ele vai sair do curso e não vai poder fazer mais nada. Né? Lembrando, eu sempre mostro, né? Porque às vezes eles acham que eles estão em cima d'água, que eles estão seguros. Eu falo que não, que a água é só uma questão, se caso acontecer alguma coisa, né? A gente ter a água para não destruir totalmente o equipamento, né? A água é só para não agarrar numa árvore, não cair numa casa, né? E aí, por exemplo, assim, porque eu aprendi a voar, meus treinamentos foi todo em cima da terra. Até hoje. Eu não treino, eu não tenho esse luxo de treinar na água.
toda vez, tá? Então, assim, o cara, ele vai entender que aquilo dali, né, vai fazer parte do dia a dia dele e para a vida dele. Então, eu crio certos procedimentos onde que eu vou descobrindo. E ele próprio vai descobrir que ele não está apto. Que ele não vai conseguir fazer. Eu pego uma coisa simples, transformo ela complexa, e o cara fala assim, então está na hora de eu sair desse passo, dar um passo maior do que a perna. E outra coisa, a intenção também, quando eu pego um cara que já é mais casca grossa, tudo, eu também já boto para derreter. Eu não tem que, vamos fazer 3 cursinhos com o Maurício para eu poder conseguir fazer isso. Não. Ué. Tanto é que tem você muita gente. Igual, por exemplo, assim, muitas vezes, vai me desculpar, mas tem muita gente, muitos pilotos, né, que por falta de conhecimento e tudo, às vezes o cara chega para mim e fala assim: não, eu quero fazer helicóptero. Aí o cara vem com o Snake. Não vai dar, assim, desculpa falar nome disso, a gente sabe. Não, quero fazer slalom, curva da morte, fazer giro, virar de cabeça para baixo, body roll, tudo. Mas nem o SAT da Snake não é legal. Entendi. Entendeu? Acrobacia é uma coisa, paramotor é uma outra coisa, e voo de livre é outra coisa. O voo livre não tem nada a ver com acrobacia de livre. E acrobacia de motor tem muito a ver com acrobacia de livre, mas ainda tem um plus, tem outras coisas, porque o motor ele trabalha onde que a Selete não trabalha, então é mais difícil, entendeu? E se der errado? Não, se der errado, Se der errado a acrobacia... Meu som parece que tá ruim aí, não tá, gatinho? Tá ouvindo bem? Não, tô escutando bem. Tô escutando bem. Tá saindo bem aí? Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Não, ele tem que abaixar. Eu acho que é o teu volume aí. Um pouquinho só, gatinho. Aí. Agora ficou bom. Tá me ouvindo bem? Boa. Legal. Então, e acrobacia mesmo, raiz, com motor, se der errado... Machuca, né? Não. É bem pior para consertar, né, gatinho? É muito pior para consertar, né? Não, se o cara cair dentro da vela com o motor, já era. Tá morto. Gatinho, fala. Nesses cursos aí que você dá pra galera de motor, qual que é, assim, o problema que você se depara mais quando você pega um grupo? O que é? É equipamento mal regulado? É a galera que acha que sabe mais do que realmente sabe? O que mais me assusta são as instalações. Eu vou falar assim, incompatibilidade de material. Não é nem que o material é ruim, não. Muitas vezes o cara vem com material top, top de linha, mas é incompatível. O cara vem com um reservinha desse tamanho assim, só que o cara pesa 150 quilos. Vixe, Maria. Entendeu. Instalação errada também, gatinho? Que não solta? Que não sai fora? É. Cara, já apareceu gente que o cara pegou uma corda dessas de... Essa de sisal, não é de sisal, não. A corda é resistente. Não ia romper. Mas você vê, o cara usou como um braido uma corda, velho. Uma corda. Foi lá na loja de material de construção... Comprou a corda lá não, e... Não, casa de ração mesmo e meteu pra dentro. E aí, pô, acaba até que um curso com um cara desse aí fica até barato, né? Porque, de repente, foi até salvou a vida dele, né? Sim, assim, ó, e voava livre, comprou o motor, meteu o motor nas costas e falou, dale. E vamos que vamos. Acha. E tem, e a gente vê muito acidente assim, viu, gatinho? Outro dia um menino aqui foi também, voava de livre, foi pegar e decolar de motor aqui no gramado, fez curso, não fez nada, perdeu a ponta dos dedos. Foi não sentar. É o Parangolé, não. Não, foi primo dele. Foi primo do Paranga. Olha, o Betão, a gente não pode. Eu tento ver as duas moedas, né? Porque como eu trabalho com desenvolvimento, né?
eu tenho uma balança. Por que que eu posso criar e outra pessoa não pode criar? Eu acho que a gente tem que olhar também com bons olhos. Mas quando a gente faz isso pelo simples fato que a gente não tem um recurso, eu acho que, inclusive o Parangolé colocou isso com o vídeo que ele fez do negócio de aprender sozinho, entendeu? Que dinheiro a gente não é um problema, entendeu? Tem que entender o porquê, sabe? Porque tem que saber esperar. Tem que saber esperar. É igual eu falo, às vezes eu falo assim, pô, cara, tu vai... É isso aqui. Mas, pô, vai... isso aqui vai te levar aqui, você não vai ficar satisfeito, e depois vai ter que gastar o mesmo tanto. Sendo que ele podia esperar mais um pouquinho e gastar mais um X. E muita gente também começa no esporte, né, Gatinho? Começa com muita pressa e começa com o equipamento errado. Aí o cara desgosta do esporte e para. Porque sim, o esporte não é ruim, é que ele começou de um jeito errado. E aí é só frustração atrás de frustração, susto, enchimento de saco. O cara para e fala, meu, isso aí é uma merda. Nunca mais eu faço isso aí. E entrou errado, né, cara? Aí acaba tendo outra visão. E também assim, né? O nível de segurança, tem muita gente também, cara, que o nível de segurança, uma pessoa que não tem um nível de segurança bacana, ela também, ela toma susto e assusta pessoas do lado. Porque a gente tem que... aquele senso, inclusive, assim, eu não terminei, eu quero pedir desculpa pro pessoal, eu tenho algumas, eu peguei a parte do senso, eu queria fazer um negócio bacana para apresentar para todo mundo, mas a nossa faixa etária de idade hoje no paramotor, ela está de 39 anos a 52 anos, que é a média de pessoas. E aí o que acontece? Todas as pessoas são formadas, entendeu? O grau de escolaridade é terceiro ano, entendeu? Então, assim, são pessoas inteligentes, são pessoas que eu vejo que são questionadoras, são pessoas que estão a fim de fazer que não joga dinheiro fora, entendeu? Mas que muitas vezes, cara, tem uma família e que devido a alguma coisa isso vai espantar ele, entendeu? Porque todas as pessoas, não, é assim, ó, você vê, não, tem algumas perguntas assim que o cara teve gente até que falou assim, ó, isso aqui não condiz com a pesquisa, mas na verdade eu estava querendo entrar mesmo, que eu queria saber se o cara é família, qual que é, o que é que o cara, para poder saber. Porque a grande coisa da pesquisa, que assim, que ela foi levada para, é questão de segurança. E todo mundo fala de segurança. Mas aí você vai olhar assim, aí eu fiz uma pergunta, né? Ah, com relação, você já sofreu um incidente, um acidente, já, você sabe que você poderia... 80%. 80% já se assustou. E a gente deveria pensar um pouquinho mais o porquê que a gente está andando se assustando, entendeu? Porque assim, ó, é igual, por exemplo, pô, a gente estava fazendo a vaquinha aí e tal, por conta do rapaz que faleceu com pipa. Não tem nada a ver o lance do cara ter caído, não foi insegurança dele não, mas é a insegurança do próprio esporte, o próprio ato. Não dá para você botar lá, eu tenho uma escola de paramotor, meu ensino é 100% seguro. Dá para poder fazer isso? Dá para poder botar essa propaganda? Não dá. Não dá, pô. Depois que o cara decolou, mesmo você fazendo tudo certinho, você o instrutor funciona meio como um psicólogo, né, Gatinho? Ele tem que, às vezes, o cara tá até pronto, ele sabe empinar a vela, ele faz tudo certinho, tudo bonitinho. Mas o instrutor tem que perceber que o psicológico dele não tá legal ainda. Entendeu? E depois o cara tirou o pé do chão, tu só tem um rádio para falar para ele, esquerda, direita, levanta a mão. Eu sei que eu tenho que responder pergunta. Agora eu vou te perguntar uma coisa. Quando tu tirou o pé do chão a primeira vez, o que que você tava lá, que você solou, o que que você pensou? De voo livre? É. De voo livre? É. Então, eu falei eu assim... O meu. Você me conta o seu que eu te passo o meu. Não. Então, quando eu solei lá em Atibaia, né? Aí eu falei assim, porra, velho,
Treinei tanto em cima das árvores, no morrinho. Por que eu tenho que vir para esse lugar de pedra aqui? Se der algo errado, tudo acabado, né? É. Foi a primeira coisa que eu pensei. Mas que nada, fiz um baita curso com o Kiko. E graças a Deus, mas deu medo. Eu falei, pô, só pedra, cara, aqui embaixo. Não, mas quando você voou, assim, que você tava lá em cima, assim, que você voou, assim. Ah, olhava para as linhas, né? Olhava para as linhas. Ver se aguentava mesmo. Cara, eu na verdade, assim, quando eu solei, né? Eu olhei. E você acha que o rádio funcionou? Rádio não? Não. Aí depois que foi funcionar, eu fui reto assim. Aí o cara falou assim: esquerda, esquerda, esquerda. Eu fui tirando esquerda. Aí o cara: esquerda, esquerda. Aí o cara: não, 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 é outra esquerda. Aí ah, eu. Vixe. Cara, ó, eu pousei no meio da montanha. Eu pousei no meio da montanha. E aí depois ele: não é possível que você não viu a montanha chegando? Eu falei assim: eu vi a montanha chegando, eu cheguei, pousei, né? Mas aí lá em cima eu falei, aí o segundo voo, eu falei assim, ó, eu tenho que prestar atenção que isso aqui tem que ficar com a buleia agora é minha, velho, porque esses caras não sabem nada. Mas, ó, vou falar uma coisa pra ti. O negócio, o instrutor, ele tem que ser meio psicólogo, cara. Tem que ir olhar e pegar aquele momento do cara ali. É, eu tem... Hoje eu seleciono. Hoje, dependendo do jeito que eu vejo como é que é a pessoa, como é que ela chega, eu já não, eu falo até que eu não tenho tempo. Porque, assim, que tem gente que é... Eu, lógico, eu tenho os meus desafios, né? Eu tenho a galera da minha escola, por exemplo, assim, eu tenho a Gillian, por exemplo, ela tá na escola e ela tem a dificuldade dela, né? E ela chegou para mim e eu falei assim, não, Gillian, você quer... É o seu desejo. Então, quando chega com isso, e a pessoa coloca isso, e a pessoa... Você precisa de ver, uma das mais aplicadas, ela não é nova, tá? Ela tá aí para mais de seu 5.0, tá? E tá voando, e o sonho dela é voar de motor. Só que eu já falei para ela, preferia vir um carrinho, entendeu? Mas, assim, é uma pessoa maravilhosa, e a gente faz um trabalho interessante, porque ela veio... Ela não entende o que é esquerda e direita, Beto. Então, como é que você fala para uma pessoa esquerda e direita? Mão do relógio. A gente teve que desenvolver um aprendizado para ela. Isso me ajudou muito com os outros alunos. É, tem que amarrar uma fita colorida. Azul, vermelha. É, mas aí eu tenho que lembrar qual que é a esquerda e direita. Então, eu também... Não, mas aí tu amarra na tua mão também. Aí tu exatamente. Fala pra ela, azul, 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 um pouco mais de azul. Pá. É, bicho, tem que se virar nos 30, loucura total. Ô, gatinho, vamos falar. Tu quer falar mais alguma coisa sobre esse curso teu, avançado? Ah, o curso de segurança tá aí pra todo mundo. Eu acho que a cada tanto tempo, eu acho que vale a pena a pessoa estar em contato com as novas técnicas, porque elas vão mudando e eu vou aprimorando cada vez mais. E eu vou sempre trazendo o piloto para poder ele melhorar a pilotagem dele, mas também a tomada de decisão, que eu acho que é muito, muito importante, tá? Então, fica aí. Depois dessa pandemia, a gente vai estar aberto aí as pessoas que gostariam de fazer o curso, né? A gente tem uma parceria com a BPM, tá? Que é, o curso de N1 e N2, que são pessoas que estão querendo graduar dentro do processo. Então, esses grupos, esse aí é um pouco... A gente pode ter um pouco mais de número de pilotos, porque o nível de exercício é para aqueles tipos de piloto. Então, eu já sei que não é pessoas que vêm voando há muito tempo. E aí, a gente consegue fazer isso. Então, a gente tem esse trabalho aí pela frente quando a gente acabar com esse momento que a gente está vivendo aí no Brasil, né? Gatinho, deixa eu te perguntar uma coisa. O que te dá mais trabalho, um CIV de voo livre ou um curso avançado de motor? Voo livre. Voo livre? Por quê? Cara, porque o voo livre, cara, ele tem toda a parte de lancha, ele tem toda a parte de estrutura lá que a gente tem, que tem que ser 100% aquilo ali e
o tipo de piloto. O piloto do paramotor começa assim, que a gente já decola do chão e vai embora, o piloto de paramotor, ele por si só, ele já se vira. Ali eu tenho um lance do reboque, às vezes o cara não tá, primeiro o reboque do cara, o cara fica tenso pra caramba, o cara não tá acostumado a voar em cima d'água. Com a vela atrás, né? Com a vela atrás, e aí aquilo ali, ele assim, é a noite antes do CIV, cara, os caras não... E outra coisa, né? É totalmente diferente. O curso de livre, o CIV de livre, ele é mais traumático, né? Porque o cara, muitas vezes, o cara vai lá e fala assim, não, eu sou obrigado a fazer o full stalker, senão eu não fiz o curso de CIV. Ainda tem aquele que... E no paramotor, não, porque eu pego o cara, subo ele várias vezes, então eu crio uma intimidade muito maior e eu falo assim, o curso, né, o curso avançado é um namoro, entendeu? Então, por isso que depois de cada curso de avançado, cara, lógico, já sou amigo da galera, mas a gente vira mesmo irmãos. E eu sempre deixo aberto. As pessoas que já fizeram curso comigo me ligam e respondo na hora. Aliás, é uma característica minha, né? Eu não deixo de responder de jeito nenhum. Meu WhatsApp fica ligado praticamente o tempo inteiro. É, não apago mensagem, né? Às vezes dá bug no celular. Mas eu tento manter essa conexão, porque é muito importante. Deixa eu te perguntar outra coisa. Gatinho, um cara que quer ingressar mesmo firme na manobra, o cara chega e fala, não, Gatinho, eu quero te contratar para você passar um tempo comigo. É, você também tem esse curso, você fica com o cara... Tem, eu tenho um programa. Só dá uma pincelada rápida assim, Gatinho. Primeira coisa, assim, ó, no paramotor, né? Você está falando no motor ou no... É, no paramotor, assim. Eu acho que você deva ter programa. Um programa de manobras, assim. Quais são as manobras que ele vai começando e evoluindo? Primeira coisa que ele vai ter que aprender, cara, é os pêndulos. Depois espirais, né? Depois giros, né? Aí, como ele vai entrar no mundo da acrobacia mesmo, ele não vai utilizar uma vela de paramotor, ele vai usar uma vela de livre, uma vela NA, assim, uma coisa bem mansinha. Vou fazer com ele todas as fechadas e fazer o stall. Quem fez esse curso comigo foi o Raoni. Ah, tá. Lá do Rio. É. Entendeu? Então, a gente tem esse programa. Aí, o que acontece? Ele fez tudo. Mas aí, o que acontece? A própria asa dele não era... acho que era uma Roadster. A Roadster, ela é híbrida, né? Ela não é... Eu não tenho certeza disso. Mas eu sei que ela tem certificação EN. Então, foi feita todas as manobras nela. Então, faço ela toda com ela, toda caçada... Então, ele fez isso. Inclusive, na época, estava até o narigudo lá, agora ele virou paraguaio, né? Ai, meu Deus do céu. Carlos. Aí, Carlos, se você tiver aí, ó. Carlinho também, até para poder fazer algumas coisas, pegou lá para poder fazer o faixa, não me lembro. E aí a gente fez isso. Então, tem esse programa. Mas é outra coisa, aí depois o cara vai ter que ter aquilo ali. Só que assim, Betão, eu vou te falar mesmo, assim, é verdade. Cara, a acrobacia no motor, cara, imagina só, os caras trocam vela todo ano. Não dá pra... Por mais que você tenha um... Por exemplo, assim, a gente fez o Sonic 24, né? Que é 24 metros quadrados, que é o que eu vou pra poder fazer pro motor. Cara, os tirantes dele alonga. Sai fora de padrão. É. Louco, né? 6 meses já era. É 160 quilos, né, cara? Praticamente, com motor, com tudo, né? Mais a força do vento. É, mais a força de vento. Loucura total. Gatinho, bem bacana isso aí. Deixa eu te perguntar uma coisa. Tem muita gente perguntando muita coisa.
Estou perguntando qual foi a sensação, Patrícia, que você teve quando você fez o seu primeiro Infinity. Para quem não sabe, dá uma explicadinha aí como é que é essa manobra também. Tá, o Infinity é uma manobra onde é que o piloto, o parapente, ele tem um avanço, que é aquele avanço assim, e o piloto cai de costa. E ele vai fazendo isso, chama Infinity, porque a gente chama de batida aerodinâmica infinita. Então você consegue ficar ali infinitamente fazendo um parapente assim. Você fez o primeiro aqui no Brasil? Qual foi a sensação? Ou foi lá fora? Não, eu sou da leva que não fui para fora para poder fazer Infinity, eu fiz aqui. Eu fiz Infinity aqui em Pomerode a 400 metros de altura. Enquanto que Você é louco. todo mundo vai lá fora para poder fazer com 1.000, 1.200, 1.300. Eu me encarnei, na verdade, assim, eu nunca pensei que eu iria. Na verdade, eu nunca tive muita ambição, mas só que chega uma hora que você está com um nível de treinamento bacana, tudo que a coisa vai fluindo, entendeu? Tá tudo Então, na assim. mão. E por exemplo assim, eu não joguei nenhum reserva fazendo Infinity. Estudou muito, gatinho. Estudou. Como é que você chegou? Porque Na foi verdade, antes você vídeo. aí vem aquilo. Tem uma são três manobras básicas, né? Vamos colocar assim. E elas se ramificam assim, e depois dentro de cada uma elas se ramificam assim. Então você vai fazendo os educativos de cada uma. E para você poder fazer o Infinity, você tem que saber primeiro espiral, depois saber SAT. Depois você faz esses dois, você tem que aprender a fazer o Wingover. Aí você tem a manobra de giro para ganhar energia na mão, você tem a manobra de inversão, que é o Wingover, e você tem a manobra do SAT, que é a entrada do Infinity. O Infinity não é nada mais, nada menos que você fazer uma entrada de SAT onde é que ela cabeceia perfeitamente. Seu corpo gira, ele cai. Então você faz essas três manobras, né? Aprende essas três manobras e depois você vem fazendo SAT assimétrico. Aí depois você faz SAT assimétrico, você faz tumbling. Dá para Entendi. poder fazer. Aí você vai galgando. Eu fui galgando todas essas aqui, chegou uma hora que foi. Fluiu. Você fala é hoje. Não, vai Você saindo, né? Que fala é você hoje. vai fazendo, aí você vê a vela passando. Oh, passou, então vamos dar mais uma. Aí ela vai. Ah, tem mais uma. E aí vai. Agora, qual a sensação, só para responder ela? É a descoberta do eixo principal da batida. O tanto que o glider pode. É a maior, não é a maior força G que eu já senti. Mas é um momento onde é que você flutua e é arremessado. Flutua e é arremessado. É, deve ser muito louco, né, cara? É. Só Mas não, curiosidade. mas não, mas não é, não foi a experiência mais, não é o um negócio que eu senti mais assim, que eu falei assim, agora, sabe qual que é o que eu senti mais na vida? Subir no balão assim, pular. É mesmo, gatinho? Que cai no vazio? Você é louco. Gatinho, É estão mais. perguntando aí, gatinho. Estão perguntando aí quantas vezes você já soltou reserva? O SAT tem entrada. Mais de 30. Depois Mais de parei de 30 contar. vezes. Deus me livre e guarde. Mas ele consegue especificar quantas vezes no livre e no motor? Tu lembra no No motor motor se já não, lançou? motor não entra, não. Nunca Nossa, lançou no né? motor. Ô, Render, você está querendo me matar? É. Não, é a pergunta. Não, motor não. Motor, Viu? eu não, O olha só, Michel, o Michel. eu não faço nada no motor que eu não esteja preparado pra caramba. Tanto é que agora eu não tô voando no meu Sonic mais. Enquanto eu não voltar a fazer acrobacia, eu tô até fazendo um voo agora de primos. Eu vou voltar a voar de primos. Vou fazer uns educativos para depois eu voltar de Sonic. Para depois que eu tiver uma constância boa, aí que eu vou voltar a fazer acrobacia de motor. É, só para deixar claro, o Sonic é a vela, tá? Não é o motor da Redfly Sonic, não. É a Não, vela de mas aí eu vou voar acrobacia com os dele. dois Sonics. Eu agora Ah, isso aí eu é? vou é Sonic ao quadrado. É legal. O Itiel perguntou aí
Você falou dos trimmers, ele faz uns pêndulozinho, coisa e tal. As manobras básicas, né, as brincadeiras com o motor, tudo com o trimmer caçado, né, gatinho? Depende da asa, né? Depende da asa. E geralmente a gente faz com os dois, né? Quando a gente está fazendo os exercícios, para o cara entender qual que é a potencialização do que a asa vai fazer. Entendi. Mas geralmente, quando vai fazer uns pêndulos, umas brincadeirinhas, tudo caçadinho, né? Eu sempre prefiro fazer com os trimmers abertos, para ganhar mais energia. Até mesmo que um trimmer de um lado pode correr, né? Entendi. Bom, isso aí é bom fazer o curso, viu, galera? Aqui, isso aí é só uma pincelada que a gente dá e dá. Gatinho, vamos falar um pouquinho? Eu acho que a gente já falou bastante disso aí, né? Sim. Vamos falar um pouquinho. Como é que é o teu curso, gatinho, de paramotor? Iniciante? Onde é que você dá o curso? Como é que é? Fala um O curso é aqui no Vale do Itapocu, né, que entre Joinville e Jaraguá do Sul. A gente tem quatro lugares onde é que a gente faz o treinamento. O primeiro treinamento a gente faz sempre na praia, tá? E a gente utiliza reboque, a gente utiliza morrinho. E a gente utiliza equipamentos próprios para dar aula. Hoje a gente usa a Sol, ela fez um parapente de inflagem que chama FAM. Então esse parapente, inclusive para a escola, ele é muito legal, ele é importante. Por quê? Porque ele é pequeno, ele vem na cabeça muito fácil. Ele é um perfil alto estável, ou seja, ele não toma front, ele é igualzinho às asas do paramotor. Legal. Né? E, por exemplo, assim, se tá chovendo, o cara só pode ter aula à noite, se leva dentro de um lugarzinho igualzinho uma quadra de futebol de salão, society, e você consegue fazer as primeiras inflagens no, no, na, na quadra. Então, assim, ele é uma coisa prática. Sem contar que Legal. ele, não é, ele é um parapente feito para isso, não é um parapente cortado e tudo. Eu percebi que quando você trabalha com fã, o aluno fica pronto assim. Eu consigo, se o cara ficar com fã 2 dias, ele fica perfeito na inflagem. Porque ao invés dele preocupar em. O glider, ele faz o trabalho dele, né? Hoje, por exemplo, eu entendi, né, que você tem que. A forma de ensinar, né? Você tem que entender qual que é a velocidade que a asa chega na sua cabeça, que o cara tem que andar, porque assim. O que que acontece? Depois que você começa a controlar com o freio, o cara para de andar, o cara para de movimentar. Então, ele não aprende que ele tem que ir para debaixo da asa, tanto na alpina quanto no reverso. Então, a primeira coisa que a gente faz é como o glider vem muito fácil, ele não é pesado, ele não é nada, é ensinar o cara a seguir o parapente. Depois que ele segue o parapente, que ele faz tudo, aí que a gente vai dar os comandos para ele poder fazer. Agora freia, vai, faz tipo os slalomzinho, tudo, e aí ele ganha agilidade nisso. Feito isso com o fã, aí eu tenho uma asa, são asas novas. Eu não fico com uma asa com mais de um ano na escola, né? Aí a gente vai para o reboque e para o morrinho. Se Ah, ele você vai usa também reboque? eu tenho um reboque muito legal, cara. Tem um reboque muito legal. Entendeu? Que Aí loop! o reboque eu não uso muito para decolar, não. Eu utilizo mais para o cara, tipo, não deixa correr, porque aquele negócio de o cara jogar o corpo para trás e ele vir fazer para parte do motor, né? Mas legal, gatinho. Eu vejo muita gente, até vi aqui em São Vicente esses dias. Eu vejo muito aluno, assim, eu não dou muito palpite, dou às vezes, dou um pouquinho, quando eu não aguento ver muito assim, eu vou lá e me meto um pouquinho. Mas você falou um lance muito legal aí desses fãs, e eu já vi o Zulato com o Lime Estrela, achei muito legal, e eu vi também o Cláudio, lá do Recife, também dando aula com um, muito bacana também, grande amigo o Tem Cláudio lá. tem outras marcas que já fizeram esses parapentes também, né, que a gente chama de inflagem, né? E a gente vê que isso ajuda muito. Mas o que eu acho legal, assim, eu vejo muita gente se ferrando, gatinho, muito aluno se ferrando. Pô, cara, eu vi gente puxando
Eu vi gente, aluno, puxando vela pesada, vela de 2002, cara. Ah, não, tem gente que tem Edel ainda como... como... Mas vela aí, mas vela Roberto, de 18 deixa... anos, o cara puxando uma vela de 18 anos, vela avançada de voo livre, cara. O cara treinar para aprender a inflar uma vela dessa, cara. A vela tem 18 anos de voo livre. Isso é uma coisa que... Você quer entrar nesse ponto? Porque assim, ó, a gente... Não, eu só tô falando assim, que o método que você usa, o equipamento que você está usando, esse é o certo, porque o curso rende, o cara não desanima, o aluno não desanima. Você imagina não, o cara no sol, não, o cara não no desanima, sol. não desanima. E outra coisa, por exemplo, assim, você tem que pensar, por exemplo, no motor, principalmente, cara, o cara vai estar carregando 30 quilos nas costas. Entendeu? Então, ele não pode ter dificuldade, aquilo ali já é uma dificuldade. Se a gente parte do princípio que metade do meu... Aliás, 60% dos meus clientes ele tem acima de 39 anos e que a grande maioria deles não tem um perfil atlético muito grande, o que, que eu vou fazer? Eu vou machucar o cara vai ter uma desilusão. Então, por exemplo, assim, a primeira aula é na praia. Eu não ensino aqui em Jararaguá. Eu saio daqui da minha casa, eu ando 70 quilômetros, a gente tem um comodato com um terreno gramado na frente do mar que não tem nada. Nada, no, o vento vira lisinho, lisinho, entendeu? Na beirada da praia, entendeu? Aí o que acontece? Ali eu dou minha primeira aula, tá? A aula, e toda aula é conjugada com a condição. Eu tenho aula que eu começo 6 horas da manhã. A aula é 6 horas da manhã, quando eu quero que os caras aprendam a decolar o pina, velho, é 6 horas da manhã no morrinho e é cedo, às vezes tá até nublado, com cerração. Por quê? Porque o aluno tem que entender que vai chegar uma hora onde é que ele vai se deparar com esse tipo de situação e ele não pode. Ele tem que aprender a decolar. Tá? Igual vocês foram lá na expedição lá nos Estados Unidos, lá, não sei quantos metros de altura, lá no Monument Valley. Se você não souber decolar a pina, você não vai decolar nunca. Rapaz, ali até quem sabia quase se mata, você é louco. Diz que o Beck e o como é que é o nome? O Rogian, se tivesse o William Bolt lá, eles ganhavam do cara, de tanto que correram. Não tem pra ninguém, não. O Beck e o Rogian decolam de qualquer jeito. Eu fui pegar a vela de um cara lá emprestada pra mim filmar. Eu queria filmar a vela que tava comigo e peguei a dele, né? Falei, ó, vai com a minha que eu vou com a tua. Rapaz, quase me mata, você é louco. Despenquei num buraco lá, saí correndo. Quando chegou no final da pista, tinha um barranco de uns 20 metros, não aguentava mais, me joguei. Aí, acho que aí saiu voando, herdei motor e consegui, isso é louco. 1.700 metros, cara, de altitude. Eu com uma vela ruim dos infernos, quase me mato, cara. Eu nunca mais na minha vida faço isso. Não pego mais nada de ninguém emprestado em lugar ruim. Isso é louco. E aí, gatinho, vamos lá. Em média aí, quanto tempo o cara fica contigo no curso aí? Cara, hoje, normalmente é para ele se formar com 2 meses. Ele indo todo sábado. Com 20 voos. 20 voos e todo o programa da BPM e fora o que eu coloco da PPI. Ah, você faz dá uma mesclada. O cara sai apto em tudo. Parte teórica, parte de inflagem, provinha, motor nas costas, provinha, tudo. Motor nas costas, e eu entrego o cara com um voo de 30 quilômetros. Oh, é bonito, hein, parceiro? Sim. Tu vai junto no rádio? Vamos junto. E o de adaptação, pô, o de adaptação é um voo de 70. Pô, legal, cara, legal. E aí, a formatura é na praia ou é no interior? Não, o cara aprende a voar só no interior, velho.
Só no interior? Legal. É, o solo é na praia, o primeiro voo de motor é na praia, tudo certinho. Eu faço um duplo com ele, passo tudo. Primeiro é bacaninha, mas depois é interior. Entendi. E diz uma coisa para mim. Tudo com material da escola? Aí que vem o negócio. O que acontece? É muito ruim para o aluno ele pegar um material meu depois de correr atrás do material dele. Nem todo aluno tem dinheiro para poder bancar um equipamento novo. Entendeu? Então não tem por que ele fazer a parte de inflagem. Até o primeiro voo eu vou fornecer. A partir dali ele já tem que ter o motor dele, ele tem que ter a asa dele. Por quê? Então é o material da escola. É, mas não é o. Eu não conto o primeiro voo como material de escola. É, como material de escola. Mas depois ele tem que fazer, porque senão ele tem que se readaptar. E essa readaptação, cara, para ele custa. Entendeu? Porque se ele quebrar um equipamento meu, ele vai ter que reformar um equipamento meu. E se ele tiver alguma coisa, ele vai reformar o dele vai estar sempre ficando novo, né? É, aí já começa a ter problema. Gatinho, diz uma coisa para mim. Vamos falar um pouquinho desse curso teu de adaptação para a galera que já voa de livre e quer começar no motor, quer começar certinho. Esse curso também é dado aí na tua cidade? É, se tiver uma galera em outro lugar que quiser me contratar, tipo assim, 3, 4, aí eu fico lá uma semana. Aí uma semana eu faço curso de adaptação inteiro. E aí a galera pega e já mata isso aí rápido. Porque já é diferente, rápido, né, daquilo. O cara já sabe o que é rotor, já sabe o que é negativo à vela, já Sim. sabe inflar, já sabe um monte de coisa, né? Sim. Não, geralmente não sabe inflar, não. Bota. Mas, inclusive, a maioria não sabe, né, gato? Nossa, velho. Eu gosto do gatinho que ele é mais bruto que. É mais grosso que parede de igreja. Não, cara. Cara, imagina só. Você vai falar qual a postura do cara do livre. Ele joga o peito para frente. Do paramotor, você tem que botar o motor apontando para baixo. Já começa aí. Cara, é muito engraçado. Eu tô com o Shelerson. Já tem que tirar o vício, né? Não, eu tô com o Shelerson. É um amigão meu. Eu conheço ele desde quando eu moro aqui em Jaraguá do Sul. E agora ele só tá indo pra praia, ele comprou o terreno na praia e ele não tá subindo a montanha. Ele falou assim: ah, eu também não voo muito, eu só faço prego, eu quero comprar um motor. Aí eu falei assim: então tá. Ele, ó, eu quero que você me dê a aula de adaptação. Eu falei assim: beleza, vamos lá. Primeira vez que eu botei o motor nas costas dele foi semana retrasada. Já infla, já tudo. Eu até queria decolar com ele, que eu já tinha feito os duplos, ele é um cara sagaz, né? Aí ele: mas eu não consigo me dar bem com esse acelerador aqui. Ele não consegue, ele, toda vez quando ele. E outra coisa, é um cara que tem um controle de vela muito bom. Então, mas o que ele faz? Ele troca de mão aqui, troca de. Mas aí o que aconteceu? O acelerador não deixa ele fazer as coisas que ele faz. Ele: vou ter que aprender tudo de novo. É mesmo, cara. Quem que é o Cainho? Não, Shelerson, que é o nome dele. Shelerson. Legal. Ô, gatinho, e diz uma coisa para mim. Tem um monte de pergunta ali, cara. Rapaz, se eu começar a olhar as perguntas. Manda o Diego lendo aí que eu vou respondendo uma a uma. Vai aí, Diego. Rapaz, já passou umas 80 e não lê. Já passou umas 80. Ele desaprendeu? Gatinho. Vamos falar aqui, já perguntaram aqui. Vamos falar um pouquinho dos campeonatos, gatinho. Conta para nós aí como é que é essa experiência tua nos campeonatos. Você se deu muito bem no último agora. Ficou muito bem colocado. Ah, cara, foi assim, top. Como é que está a expectativa aí? Na verdade, assim, ó, eu gosto. Vamos falar, né? O campeonato, para mim, foi um divisor de águas com relação a ter uma motivação. Uma motivação para poder aprender mais e saber os limites de cada asa. Então, hoje eu sei o limite de várias asas. E isso me ajuda
muito aí dentro do meu negócio, que é a parte de dar assistência e conhecimento para os meus alunos, para esse tipo de bate-papo, por exemplo. A gente conversa abertamente com relação a várias coisas, né? Então, eu competindo, eu entendi para que foi feito cada coisa de cada asa. Então, isso me ajudou muito. E me ajudou muito como piloto. Por quê? Porque eu vou utilizar esse tipo de tecnologia para poder desenvolver alguma coisa. Seja ele um pouso de precisão, seja velocidade, seja fazer curva, ou seja ter economia. Então, isso foi muito bom para mim. O campeonato foi bom por isso. Outra coisa também é que eu estou no esporte, tá? E eu gosto da competição saudável, entendeu? Eu acho legal. Só que para a gente, eu não sei se é essa geração de agora, porque antigamente as competições não eram desse jeito, essa geração nasceu muito boa. A gente se fala. O PT tá virado, sabe, cara, só tem gente boa. Até quem supostamente super competitivo, meu irmão, contra você. Tanto é que na primeira etapa eu não estava bem, por problemas pessoais, uma série de coisas. Então, eu não ia... E aí, vem assim, não, eu estava com uma obrigação, eu tinha uma obrigação. E, na verdade, não é, você não tem que ter obrigação, você tem que estar bem para você poder fazer o seu melhor, entendeu? E, assim, na segunda etapa foi assim. E no de... E no da... No primeiro campeonato que eu participei... Não, no primeiro campeonato que foi aqui no Paraná, se eu tivesse um pouquinho mais de conhecimento, eu tinha me dado muito melhor. Não que eu me dei mal, eu me dei bem, porque eu participei também da equipe brasileira, mas eu tinha dado mais trabalho. Entendeu? Se eu tivesse a jogada assim. E lá muita gente... Mas lá também foi o ponto inicial que todo mundo se ajudou, porque a gente não sabia. O único que sabia mesmo era o Márcio. Sim, já tinha experiência. Né? Já tinha experiência. Aí juntou eu, o Alan, os meninos e tudo. E o Beck também, que já tinha alguma coisa. O Tami tinha também. O Tami, o Márcio, tanto é que ficou o Márcio, o Tami e o Alexandre, né? Acho que foi isso. Não lembro a colocação. Não sei se foi o Cláudio Cardoso, não lembro. Mas eu sei que essa galera, cara, ela é muito boa. Então, a nossa parada, a gente vai porque a gente gosta de estar um com o outro. Entendeu? Entendi. E parou a gente, por exemplo, assim, ó, o que mudou muito, tá, Betão? Meu motor não quebra hoje. Tá esperto, né? Não, você fica esperto o tempo inteiro. E você sabe que você precisa dele afiado. Em Linhares, meu irmão, a gente se meteu nas paradas lá que eu vou te falar, hein? Se o motor falhasse, tava até hoje lá para poder me tirar. Virava estatística no mato. Nas florestas de eucalipto. E a gente tá vendo uma galera muito boa vindo aí, tem uma molecada nova começando, a gente vê nos grupos aí. O Alexandre e o Alan, eles fizeram um trabalho bacana aí no Rio, né? No Rio e São Paulo, eles fizeram alguma coisa. Tá vindo, tinha que ter mais discurso. Muda. Sobre o uso de speed bar, muda sim, de asa para asa. Cada speed bar tem. Cada asa tem um speed bar. E tem asa que tem um power attack. Tá dando para ler aí? Aqui tá. Ficou bacana, viu, PT? Eu ponho na tela para vocês dois verem. Ah, aqui, ó. Aprendemos uma aqui, ó. Cadê? Mas eu não tô vendo, PT. Olha agora aí. Aí, ó. PT joga as perguntas. Tá, competição FAI são provas que envolvem três tipos de modalidade, com navegação, economia e precisão, né? Então, dentro delas, as provas podem ser mescladas, tá? Então, precisão, ela tem desde pouso de precisão, né? Que não é pouso na mosca, as pessoas confundem. No paramotor não tem pouso na mosca, tá?
É um pouso onde é que você tem que vir tocar num lugar, mas você tem tanto tempo para você poder ficar voando, você tem uma altura mínima, etc. Pode ter slalom, mas obrigatoriamente tem que estar em cima da água, então o custo do slalom fica muito caro, até mesmo pelo treinamento, você tem que ter, inclusive, pessoa com garrafa, cilindro, mergulhador para poder salvar, porque imagina só, um cara num paratrike duplo cair dentro da água com um paratrike duplo. Morre os dois. Fih, deixa eu te contar um negócio, lá na Tailândia não foi um que caiu não, foram dois paratrike que caíram. Deus me livre, guarda. Aí, então, por isso que o pessoal hoje, eles antigamente tinham as provas de slalom no Fly Clássico, mas agora eles preferem fazer uma Copa do Mundo só de slalom, entendeu? Então não tem slalom. Agora, o mais legal são a nível, você não precisa ter nível nenhum, basta você saber ler e ir lá participar com a gente, que vai ser um prazer ter você lá, Itiel. Esse moleque, a gente pode... Ah, esse moleque aí, ô, Gatinho, segue ele lá no Paramotor Goiás, lá no Instagram. Tu pode, bota uns vídeos lá, alucinante. Voa todo dia esse lazarento aí. Esse é um moleque bom, pra pegar ele, abraçar e levar pra campeonato. Que é inteligente e voa bem esse moleque. Show. Moleque novo, meu. A gente vai fazer cursos, nós estamos, a gente já está se movendo aí para poder estar levando cursos aí para o pessoal, né? Quem tiver interesse, a gente vai fazer, a gente vai montar, e, na verdade, assim, já tem montado, né? Eu já fiz um com o Alan já fez um com o Barbosa, e para quem mora longe, dá. Marcial, dá para fazer curso intensivo de avançado de paramotor, tanto porque o curso é 3 dias, né? Inclusive, tem um pessoal aí no Nordeste aí, provavelmente entre setembro e novembro, eu devo estar indo para aí. Então, eu devo estar montando uma turma de curso avançado aí no paramotor. Tá? Só esse Covid aí... sai da área. É bom depois ele entrar em contato com você... Marcial aí, de repente ele já junta com esse grupo que você vai dar aí, né? Sim. Inclusive, um dos caras foi aluno do Gama, que sempre está falando comigo direto. Mas aí, voltando a falar de Fai, né? E tem as navegações. As navegações eu acho que é o mais... Que, assim, que não é complicado. Difícil. Não é questão de difícil de fazer, não. Difícil é fazer as contas, né, Gatinho? O negócio é você voar o tal do negócio. Entendeu? Você fala... Não, as contas, cara. Deixa eu te contar um negócio. Você chega lá, se você não souber... Até que a última vez, o Martinatti falou assim, não, vocês não vão mais poder se juntar. Ele fez uma curve navigation lá, a última... Aí, mas está todo mundo, o nego já está fazendo tudo. Se não tiver também, o Beck chegou e falou assim, qual que é a prova que você vai fazer? Eu falei assim, essa aqui. Ele me dá aqui. Não acredito que o filho da mãe fez a prova melhor do que eu fez a minha prova. Não dou cola mais não. Aqui, o pior de tudo, e da economia. Eu com motor 4 tempos assim, né? Indo. Quem estava atrás de mim? Márcio Aita e Alexandre Barbosa. Ô, bicho, os caras esperaram eu virar assim, andaram mais 5 metros e voltaram. Porra! Vagão? Não. Vagão? Um trem inteiro, velho. Tá doido. Aqui. Quando eu cheguei no chão, eu falei assim, nossa, eu tô com peso nas costas. O que é isso? Quando eu olhei pra trás, eu falei assim, tô entendendo. Carioca, né, Gatinho? Carioca é problema, velho. Caiu ligeiro. Ai, meu Deus do céu. Não, o equipamento de competição não é diferente do equipamento... Você pode fazer qualquer equipamento. Eu vou explicar uma coisa para as pessoas. O que acontece? Hoje, no mundo, a gente tem lá os equipamentos que são os avançados, tá? De competição. O valor que eles
ganha numa competição é de 10%, que seria a velocidade. Só que antes de você ganhar de velocidade, você tem que ter precisão, você não pode errar em ponte, você não pode fazer nada. Isso só faz, essa velocidade só faz sentido os quatro primeiros do mundo. Porque até para a gente aqui, a gente não consegue aproveitar toda essa tecnologia e saber usar isso tudo. Porque a gente ainda peca não vou falar no beabá, a gente não peca mais, não. Tanto é que agora a gente já está entre a gente briga por velocidade, assim. Mas o mais é você realizar o que você prometeu. Ou cumprir aquilo que te mandaram fazer. Tá? Entendi. Boa. Tem mais pergunta aí, PT? Tá na hora de começar a sortear essas camisas aí, meu. Tem alguma aqui ainda? Tem pergunta pra caramba que passou, gatinho. Agora que a gente aprendeu a mexer aqui, ó. Aqui, ó. O gatinho. Carlos Henrique aí, Guimarães. Gente boa. Gente nossa lá. E todos os lugares que você andou aí, gatinho, no mundo aí, qual foi o lugar mais marcante? Aquele que você fala assim, ó. Pô, tô sonhando. Não, é verdade. É de verdade. O próximo? Não. Sai de cima do muro, porra. Fode. Ah, cara. Tem que ter um. Vamos falar de lugares que eu gosto de voltar? Aquele Infinity em cima da igreja de Saquarema, pô. Ali foi de arrebentar, pô. Então vamos falar uma coisa, olha só. É isso que eu falo, assim, lugares que eu quero voltar. Lugares que eu volto sempre. Saquarema, eu adoro Saquarema. Muito, muito, muito. Tá? Jaraguá, onde é que eu moro, eu gosto. Tem um lugar chamado Axixá, que eu amo pra caramba. Tá? Pancas, não precisa nem... Pancas é uma pintura. É sacanagem. No Rio Grande do Sul, a galera... A parte ali de Osório ali é linda. Eu amo aquele lugar. Entendeu? Ó, estão perguntando aqui, gatinho. Estão perguntando se para participar do campeonato é necessário se filiar. É. Exatamente. Tem que se filiar porque é uma competição. É a competição Fire. Então, você tem que ser afiliado para Fire. Você vai é uma regra que você tem que cumprir. Tá? Entendeu? Isso aí é normal. Quando a gente fizer um ABPM, aí não vai precisar. A gente vai fazer no mesmo os moldes, né? A ABPM vai fazer o campeonato? É, Bruno, Inácio, 360 invertido, sim. É difícil pra caramba. Tem que treinar muito. Primeiro tem que fazer uma série de manobras. Gatinho, posso falar uma coisa que aconteceu com o meu time? Eles estavam bem carregados. O que aconteceu? Eu fui julgado pela nuvem. Que você... Depois disso, né? Então, Fabiano, deixa eu te contar um negócio. Uma das coisas que a gente mostra no curso, o curso ele começa de trás para frente, né? Qual que é a pior coisa que pode acontecer com você dentro do curso, né? Aí tem muita gente que fala assim, morrer. Não, mas não é isso. É precisar de lançar o reserva. E um dos meus slides mostra um curso de CIV com o Paco na Argentina, com um cara que eu respeito muito, Pablo Lopes. Tu sabe quem é, né? E um aluno dele foi sugado. Entendeu? Foi sugado, mas aí no final das contas o cara caiu na ponta da asa, enfim. O que acontece é assim, de repente o instrutor tá tendo muita, muita pressão, mas o cara tem que chegar e tem que falar assim, ó, acabou, a gente não vai fazer e tudo. E também o curso, você não é obrigado a decolar. A gente faz exercícios propostos e você tem que estar bem. Se você não está bem, você não decola, você não faz o curso e uma posteriori você faz o curso de novo. Eu iria trabalhar dessa forma. E outra coisa, a gente não trabalha com nuvem, sugando nem nada. Eu já fiz... Ah, o Sandro aí, ó, Sandro. O Sandro pode falar, ó. Lá em Linhares, lá tinha uns nuvenzão,
Eu fui subir primeiro, fui lá ver a nuvem tá sugando, e depois ele foi lá voar. Eu subi primeiro e fiz. Aí é o trabalho do instrutor, né, parceiro? Saber Marcial, avaliar também. Beto Neves, o curso de acro ele vem a partir do momento que você já tem um curso de segurança. Não adianta você querer iniciar na acrobacia sem ter nenhum curso de segurança. Outra coisa, igual eu falei, para voar acrobacia você tem o seu equipamento, ele vai ser um equipamento diferente do que você voa de paramotor normal. Gatinho, se o cara quiser chegar para você e falar assim, não, ó, já vi gente fazendo SAT com essa vela de motor, é igual a minha, e eu quero que você me ensine a fazer o SAT. Não quero saber mais nada, quero só fazer o SAT. Como é que é esse procedimento aí? Ah, ele vai fazer a mesma coisa que o outro cara faz. Só que antes disso ele tem que saber fazer espiral, antes disso ele tem que saber fazer um engolver, antes tem uma série de coisas antes, né? Mas é possível, perfeitamente possível. Fazer igual, por exemplo, assim, tem muito snake que é snake, tem umas radrons, né? Que ele fica assim, né? Ele não fica aquela coisa bonita e tudo, né? Dá para fazer. Você sabe o que eu vejo, Betão? Eu vejo assim, o pessoal do paramotor eles levam muito, o paramotor é muito em cima de muita velocidade. Os caras adoram fazer a espiral, aquelas espiral forte. Os caras estão muito ligados mais nisso do que na acrobacia em si. Porque a acrobacia em si, cara, ela é muito técnica. Ela tem que misturar os três elementos, né? Que é o movimento de SAT, o movimento de stall e os movimentos dinâmicos, né? Por exemplo, assim, uma das manobras mais difíceis que tem na acrobacia é o helicóptero. Fazer um helicóptero para um lado, fazer um helicóptero para o outro, né? Agora os caras estão fazendo isso twistado, né? Ela twista para um lado, para ela, twista para o outro, para. Com o motor, você não vai fazer isso nunca. Nossa, se fizer isso, quebra o braço, né? Mas o Malagueta tem um sonho. Qual? De fazer o Infinity twistado, ligar o motor e dar motor, assim, para poder dar energia. Ah, pronto. Rapaz, eu vou dizer uma coisa pra tu. Ele é corajoso, hein? Mas. José de Oliveira Fontão. Fontão, isso aí é medido na. Você tem que ter o gabarito, isso é feito na fábrica. Você não consegue fazer isso em casa. Fazer a revisão, né, gatinho? Na revisão isso é medido, né? É, medido. Entendeu? E tem Então, ô, até para Boquinha. você tornar instrutor, depende. Se você for fazer a PPI, você tem que fazer um curso, você tem que seguir toda o descritivo. Mas eu posso mandar isso aí depois para você, Alex. Ô, gatinho, deixa eu perguntar uma coisa, rapidinho, rapidinho. Errar uma maneira. Tirantes, ô, gatinho, tirantes, tem vida útil ou morre junto com a vela? Não, tem vida útil, é igual 7 de linha. Ele pode morrer antes da vela. De acrobacia, morre antes da vela. Entendi. Eu já troquei tirante com 7 meses. Errar uma manobra no civil e lançar o reserva, isso é bom ou ruim? Errar nunca é bom, né? O negócio de lançar o reserva é necessário, né? Né, Mas não é é. bom, é uma experiência. O resto do grupo fica todo cagado. Eu sei o que é isso, você tá louco. Nunca mais na minha vida. Olha lá, ó o parangolé ali. Ó o parangolé. Responde o parangolé, pelo amor de Deus! Responde o parangolé. Dá essa moral, gato! Parangolé, a gente ama o parangolé. Essa é a nossa riqueza. Olha lá. Sobre a distância, eles Ô, vão junto. Parangolé, pelo amor de Deus, como é que eu vou mudar a distância do negócio? Você tem uma barra fixa, meu filho. Isso aí só funciona Não, no livro. mas. Ah, é que ele voa de livre, ele voa de motor, ele voa de livre com motor amarrado na selete. O parangolé é híbrido, porra. E sem O contar que ele parangolé é voa de híbrido. elétrico.
Parangolé é híbrido, meu. Ele voa de motor, voa de livre. É, ele. Não, não. Voa de livre com motor. A diferença do aberto, né? Vamos lá. Muito aberto. A asa ela tem um comportamento que ela vai ser mais, ela vai mexer mais, mas não adianta se abrir demais. Antigamente, o piloto de acrobacia ele lá abria todo o ventral, né? Para ele poder ter mais jogo de corpo, até de ficar bambo. Vai chegar uma hora que o próprio parapente ele tem as divisórias dele lá, você não consegue alargar muito. Já o paramotor, sim. O paramotor, ele tem 54 de largura, assim. De braço a braço. Entendeu? Então, a gente já produz a asa para esse tipo de... Para esse comprimento. Tá? Então, assim, aí... E outra coisa. Como no paramotor você tem ainda... Há muita gente que voa ancoragem alta e você não tem jogo de corpo, as asas, elas têm uma tendência. Por isso que a gente trabalha com 2D... Às vezes a asa é mais arqueada, aí por isso que muitas vezes, para poder ter um pouco mais de rolagem, a gente vê a asa que ela é um pouco bandoleira, entendeu? Por conta disso, isso no motor, né? Agora no livre, não. No livre, para poder fazer um comportamento, no manual, o fabricante ele tem que falar quantos centímetros, esses centímetros ele vai fazer a vela entrar ou... Só para ter ideia, isso daí influencia, inclusive, na do glider ficar numa manobra ou não. Entendi. Está respondido, para volar. Sabe aquela foto que eu te mandei hoje? Os mosquetões estavam bem abertos. O parangolé é cientista, meu. Tem que ver. O nego respondeu, não, ele tá sentindo. Não, antes de eu estar com vocês, eu tava vendo ele fazendo o estilo dele lá. E ele fez um elétrico aqui, quase toca fogo aqui no pasto, mano. Meteu um elétrico aí, rapaz. Ele viu, ele tinha um. Ele tava voando de Auster uma época, não tava? Ah, já voou de bastante coisa, hein? Aí depois eu acho não que ele vendeu, ele vendeu a Auster para poder montar o paramotor elétrico dele. O Ari gostou, o Ari falou assim, esse moleque, se ele acertar, ele é bom. Não. Isso aí é o seguinte... Olha, ele quer fazer... Por que, que ele não parte pro elétrico, cara? Compra quatro negócios de drone e faz aquele quadro negócio lá, velho. Vai dar certo. Ele já fez um motor elétrico... Só que não teve força, quase pega fogo. Mas ele aí quer fazer com uma hélice só, não. Ele tem que fazer quadripar, igual. Manda ele pegar quatro Phantom 4 daquele, bota quatro assim e pronto. E fazer um programa que os quatro funcionam junto, ele só com joystick. Não, é que o elétrico, ele pegou um pouco de trauma que quase faliu ele. Ele gastou um caminhão de dinheiro e o negócio não deu certo, quase pegou fogo. Você é louco, não compensa não. Aí, ó, tem uma pergunta aí, ó. Ô, Gustavo, o curso é bom para caso você queira se aventurar, trocar pegar uma asa mais rápida, uma asa que precisa você precisa pilotar mais a asa, né? Agora, o uso do reserva, se precisar, o uso do reserva é sempre importante, principalmente se você gostar de voar alto, né? Então, utilizar o reserva, saber montar o reserva. No curso de reserva que a gente faz, a gente mostra como é que é, ensina dobragem e tudo, etc. Ou, inclusive, teve uma dessas lives muito legal, outro dia que a gente fez, falando de reserva. Né? A importância que tem de você dobrar o reserva de acordo com o manual, né? Porque o manual do reserva faz parte da homologação dele. É isso aí. Nesse curso eu disponibilizo mais de 120, não, 89 manuais. Diego, 22 horas e 14 minutos. Ah, então tá na hora. Peraí. Ó, morra de inveja. Morra. Tá na hora de tomar uma, né, parceiro? Aqui, deixa eu te falar um negócio. Tem que ser, tá light, mas aqui, a gente vai tomar uma. Aqui. Aqui.
Vocês são vagabundos. Eu tô na sol, não pode, velho. Tô no meu horário, não, mas... tô no meu horário de trabalho. Transmita, ó, transmita o nosso abraço aí, ó, Ari. Grande empresário do Voo Livre, grande empreendedor. Cara que dá emprego pra muita gente aí. Fera, logo já tá. A pandemia maldita aí. Não queria falar, não, cara, mas olha, eu. Aquele ali eu tirei o chapéu, viu, velho? Cara empreendedor, pô. Cara é bom. Tem que falar, não. Cara bom. Bom. A gente acompanha. O Betão, deixa eu te falar um negócio. A gente teve. A gente teve uma ou duas baixas na empresa. O resto está todo mundo alocado. Não tem ninguém que foi mandado embora. O cara cumpriu com os compromissos dele. Fez tudo em cima da lei, bonitinho e tal e coisa. Todo dia teve almoço. Que aqui você sabe que aqui tem um refeitório, pô. O cara manteve ali, ó. Teve uma semana, cara, que não tinha. Tô falando assim, nada. Tinha algumas coisas para fazer, mas assim, não tinha o porquê de ter aquela quantidade de gente. Meu irmão. O cara manteve, o cara fez. Eu vou te falar, ó. Cara, ó. Difícil. Não, é. Aí não tem o que falar. O cara, quando dá valor aos funcionários, a empresa é sucesso. Não tem como. Não tem como. Gatinho. Fala, amor. Tem mais alguma coisa que você queira complementar aí antes da gente começar a sortear essas camisetas aí? Não, vamos sortear. Ah, não, tem que falar. Um lugar onde é que eu voltaria, né? Na Europa agora. Annecy, Olo Diniz. É, Interlaken, Organia, e onde mais? E tem um lugar chamado Andersburg, que é no Bodensee, que é a divisa da Áustria com a Suíça e a Alemanha também. É um lugar que eu voltaria com certeza. Ô gatinho, esse tá sem bonito. Vergonha aí, esse sem vergonha do Guizo aí, esse mal acabado. Ele tira sarro da gente até hoje, que a gente em Ministrela tomava cerveja de 600 igual uma madeira. Até hoje eles falam disso aí. Ó, deixa eu te falar um negócio. Isso aí, deixa eu te falar. Isso aí é o seguinte: esse negócio da. Aí não podia deixar de tomar aquela cerveja. Foi o vermelho que deu a cerveja pra gente. Imagina a desfeita. Não foi o Claudião? É, o Claudião deu pro vermelho, que o vermelho passou a responsabilidade pra gente. Só que eles falaram que a cerveja estava vencida. E, ó, a gente só toma de. A mamadeira sempre é grande, ó. Sempre grande. Top. Ó, pro Claudião dar é que tava vencida. Pode olhar. Pode olhar. A gente. Por isso que subiu rápido. E a gente ficou meio alegre. Porque tá do Claudinho era vencida, certeza absoluta. Vamos lá, vamos sortear. Vamos sortear. Beijo, vamos Claudião, sortear. Te amo. Claudião, picareta, te amo. Ah, é. Aqui, ó, quero agradecer os meus patrocinadores. Tá? Ex Nitro, Márcio Aita. Quero agradecer a Redfly Motor, Sonic e o Bolt GT. Eu quero agradecer. Quero agradecer. É, quero mandar um beijo pro pai e minha mãe para você. Ô, Gatinho, tu esqueceu de falar de mim, hein? Chamei quantas horas aí, o Diego? Roubaram o seu banner aqui da minha sala, cara. Eu tava querendo botar ele aqui atrás, assim, a sua foto, voando. Daqui a pouco a gente vai fazer outro. Pra... Eu vim de caveira, tá, velho? Aí sim, hein, meu irmão. Ó, eu vou começar. Deixa eu fazer essas aqui primeiro, tá? Tá. Bom, isso aqui é só simbólico, porque tem que ver o cara depois sem entrar em contato, pra ver o tamanho, tudo direitinho. Mas eu, ó, prepara agora, hein? O pessoal que esperou a camiseta aí, prepara agora. Eu vou perguntar aqui, PT, fica ligado aí. O primeiro que. Ó, o Ayrton aí, grande Ayrton. Caveira, aí é caveira mesmo lá do Rio Grande do Sul. Rapaz, pergunta pra ele se já congelou. Pergunta pra ele se já congelou. Ô, aqui tá dando 9 graus, mano. Você é doido. Deus me livre. Ó, vamos lá, hein? De luva. Vai. Vamos lá, vou fazer algumas perguntas aí, tá? Ó, vai ganhar a camiseta.
o primeiro cara que escrever aí o nome do morro aonde o gatinho começou a voar, lá no Espírito Santo. Vê aí, Pepe, o primeiro que falar. Morro, vamos lá, o primeiro que escrever aí. Vamos lá. Gatinho, no começo da live, falou que começou a voar no morro lá no Espírito Santo. Oi, tem uma Morro do... Hã? Uma pessoa, um amigo nosso, voa lá direto. Cola na grade. É, acertou lá, ó. Claudinei, segura o Claudinei aí. Tem que, PT, bom, marca, PT, comenta embaixo dele que ele ganhou a camiseta aí. Já passou? Claudinei Borges. É, então, mas aí lá nos comentários, tem que salvar a foto aí, senão eu vou me perder, pô. Claudinei Borges é meu aluno, eu sei quem é. Ah, é? Pô, aí é sem vergonha isso, porra, me enrole. Não, é esse não. Ele não é não. Não. Então vamos lá. Vou fazer outra pergunta, hein, gatinho? Vai lá. Vamos lá. Vou fazer outra pergunta. Você falou que o seu primeiro Infinity, você falou aí, foi numa altura de... Vamos ver quem vai falar. Vamos ver se o pessoal tava ligado mesmo. Todo mundo fazia 1.200, ia para fora do país. Você fez a quantos metros? Vamos ver quem escreve aí. Eu lembrei bem quando você falou. Eu tô ligado aqui. Aê, Jackson Oliveira. Aê, moleque. Não, Yannis. Yannis falou primeiro. Valeu, Yannis. Camiseta tua, moleque. Escaveira, porra. Yannis tá mandando Cripa, muito. Ó, grande abraço. Ô, Cripa, porra, velho. Nós combinamos pra tu falar. Fala 300. Tem que parar de arrumar essas confusão aí, hein, Cripa. Fala 300. Não, o Cripa é meu assistente para poder derrubar banheiros crime. Ele e o Jorge. É, quem tá vendo dessa parada aí? Derrubar o quê? Banheiro químico, é um trator? Ah, esse Cripa. Pô, Cripa, quase que tu ganhou, hein? Mas eu vou te levar uma, moleque. Vou levar uma pra você amanhã. Tá. Você merece. Bom, ó, vamos ver quem tá ligado aí. Sexta-feira que vem tem uma live com... Grande amigo nosso, sexta-feira que vem. Eu não falei aqui hoje, mas já rodou nos grupos aí, vamos ver. Sexta-feira tem live com... Na outra sexta-feira. Quem é o convidado, vamos ver. Não é o Leônidas, não. Quem que é o próximo convidado de sexta-feira? Vai fazer um som maneiro para nós. Quem é? Fala 300. Disney Silva ganhou. E Saladini toca esse parangolé doidão mesmo. Quem ganhou? Foi o Disney? Foi o Disney. Aê, Disney! Moleque, cabeça! Marus, gente boa. Disney! Aqui, ó. Vai levar essa aqui, moleque. Dessa aqui ou uma outra lá? Tá bom? Essa aqui da expedição, mas depois nós entramos em contato no privado. Beleza. Agora, a última camiseta. Essa aqui é nervosa, hein? Essa aqui é pro malandro no baile. No baile ou no shopping. Ó, que é o seguinte. Olha lá, igual do gato, ó. É, moleque, essa aí é só quem é mesmo, ó. Aqui, ó. Ó, essa é só quem é, meu irmão. Ó, aqui, ó. Aham. Ó, aqui, ó. Meu irmão, tenta com uma camisa dessa aqui no shopping, escrito piloto, com essa gola aqui. A mulherada vai falar assim, mãe, você é piloto de caça, parceiro. Piloto de caça. De bonde. Piloto de paramotor não tem uma camiseta dessa. Porque ela é piloto de caça. Ó, em homenagem, pô, foi muito legal aí, mantivemos mais de 100 pilotos o tempo todo aí, ó. Em homenagem aí, essa é a mais bonitona, poucos têm. Em homenagem à família brasileira, o cara, ó, presta atenção, o cara que postar primeiro aí
uma foto, não falei, em homenagem à família brasileira, o cara que postar primeiro aí uma foto do nosso presidente com a primeira dama, para homenagear a família do Brasil, aí vai levar essa camiseta aqui, ó. Essa aqui é nervosa. Vamos ver. Uma foto do nosso presidente com a primeira dama. Vamos lá. Essa é rápido, né? Essa ali copiou, colou, pô. Tá ligeiro. Tem que aparecer a foto aí no comentário. Ô, BA, meu irmão. Grande BA, forte abraço, meu irmão. Estamos torcendo por você, hein, parceiro. Boa recuperação, irmão. Boa recuperação, BA. Tamo junto, meu irmão. Eu quero a foto do presidente com a primeira dama. Cadê? Aí nos comentários, seus não cegos. Não dá pra botar, PT? De live? Lógico que dá. Compartilhar, eu acho. Ah, não, não dá não. Não dá não? Não dá não. Ah, não dá? Então fiz merda. Bom, então é o seguinte, quem falar o nome da primeira dama aí agora primeiro? Vamos lá. O nome da primeira dama aí apareceu aí. Como é que é o nome dela mesmo? Que eu não sei, esqueci. Ah! Como é que é o nome dela? PT, vê aí. Michele Bolsonaro. Ganhou lá. Claudinei Bordelli lá, não foi? Michele, pô. Não, foi o Júnior. Júnior Francieli. Beleza, moleque, ó. Deve ter Bolsonaro. Se for Lula, não tem camiseta porra nenhuma, hein, meu irmão? Tem que ser Bolsonaro. Já o meu confusão no grupo essa semana por causa disso aí. Eu não gosto muito de briga, né, gatinho? Tá ligado? Mas pelo presidente. Falar assim, lá, a primeira coisa que ele vai vir é com a blusa do Bolsonaro. Não, hoje não. Gatinho, agora tem três camisetas suas aí, se vira com as perguntas, meu irmão. Agora é contigo. Vamos lá. Quantos anos de voo que eu tenho? Hã? Você perguntou quantos anos de voo que eu tenho. Tem que colocar aí primeiro. Não, não, patrão. E aí, Patrícia, tudo bem? Tudo. Ô, Maruso, tu já consegue entrar aqui? Júnior! De novo. Acertou? Ah, Júnior acertou. De novo esse cara aí? Ah, não, mano. É marmelada, pô. Vocês estão tudo bem, mano. Pô, fala 300. Não é possível. Ô, PT, as camisetas aqui, PT. Peraí, calma aí que o assistente foi embora, porra. Ô, PT, as camisetas aí, meu. Quem ganhou, gatinho? Márcio Goulart, 12, não, é 18. Quem ganhou foi o... O Júnior pode ganhar duas, né? Uma de cada, né? Mas ele acertou. Acertou. O Júnior fez o primeiro. O Júnior Franciele Nogueira também. Agora vamos lá. O assistente foi embora. Tu anota aí, gatinho, nome dos caras. Pode deixar, não. Aqui eu anoto. Pode deixar. O Júnior... Não, é porque o assistente foi embora. Vazou. Anota meu WhatsApp aí. Mas peraí, Júnior. Consegue já ficar no esquema aí? Tá, tchau. O Betão falou que eu fiz um Infinity numa igreja. Em qual cidade foi? Vixe, essa tá fácil. Essa tá fácil. Tá bom, tchau. Fico olhando aí que o assistente sumiu. Ixi, que Atibaia nada, Claudio Tato. Saquarema, Gustavo Henrique lá, ó. Gustavo Henrique. O assistente tava produzindo outra coisa, né? É isso? É. Acertou, né? Gustavo Henrique, Saquarema lá, ó. O gatinho é mais organizado, ele já na toca a caneta lá, no papel e na caneta. Fala aí, gatinho. Ô, Ayrton. Aí, Ayrton, olha os amendoim. Aí sim. Bom, quem ganhou agora, aí? Agora. Quantos pilotos que Itanhaém conseguiu colocar naquele voo lá do evento do recorde?
Eu não quero nem lembrar disso. Não, não é. Não, porque foi o maior evento do, foi o maior evento com piloto, não foi? Do Brasil? Eu lembro o número. Errou, quase. Ah, não. Tá certo ali, ó. 244, a Natália. Pô, o assistente foi embora, mano. É do... Natália? Natália. Acho que foi ali, ó. Vê ali, PT. Baixa ali as. Foi 244. Quanto? 244. Natália Moreno. Natália Moreno. Anotou aí, gatinho? Tu que vai mandar essa camiseta pra ela. 244 pilotos. Beleza. É isso. Ah, então não adianta. Tu anotou então, os galera, três aí? Por favor, o pessoal que ganhou a camiseta que eu vou doar, por favor, entre em contato no meu WhatsApp, é 479-9689-8489. Eu vou pôr na tela. Beleza. Tá esperto esse rapazinho aqui, meu? Não, ele quando ele funciona, ele é bom. Agora, quando resolve dar PT, meu amigo... Rapaz, vou te falar, hein? Quando resolve emburrar também, vou te falar. Nada anda. Nada anda. Ó, vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Olha como é que nós estamos, dá uma olhada. Ó, um notebook, outro notebook, e ainda tem a TV aqui, ó. Ó. Acabou com a internet aí de São Vicente. É a casa dele, que a minha lá tem uns cãozinhos lá, meu. Os moleques lá não param, velho. Confere seu telefone aí, gatinho. Olha como é, olha aí o teleprompter. Show, tá bom, é isso aí mesmo, Andeiro. Não é? Não trabalha de abrir a gente. A gente tá aguardando o Marucci aí. Vai entrar um pouquinho, Marucci? Tá entrando. Marucci vai entrar um pouquinho aí. Show. Bater um papinho com ele rapidamente. Ô, gatinho, sexta-feira a live é pra arrebentar, hein? Maçonzeira do Marucci. Vai entrar o Marlon lá do Rio de Janeiro, aquele vagabundo. Que legal. Vai entrar o Jimmy. Vai ser. A gente vai fazer. É, Marucci convidados do Boteco dos Caveira. Nossa, né? A churrasqueira. Botar as câmeras, uma sonzeira alta. Marucci tá lá na casa dele no estúdio. Vai fazer um show pra nós. Vai ser alucinante o bagulho. Top. Vai ser muito louca. Vai ser bem legal. Sexta-feira, 8h30. Pau vai quebrar. Show. E vou, eu ia fazer. Ah, é, deixa eu avisar também. Ia fazer uma live com o Rafael Barros agora na segunda. Mas ele tem. Acabou marcando comigo, mas ele tem uma reunião da federação lá. E aí a gente acabou adiando. Mas vai ser um papo legal também daquele recorde mundial deles lá, da equipe. Massa. Vai ser um papo bem legal também. Você viu o último. Vídeo que saiu do Maurício, Maurício Grumari com... Puta animal, vídeo, vi hoje. Muito legal, né? Ontem eu falei com o Saladini, eu falei assim, pô, Saladini definiu campeonato de parapente muito bem, cara. Aquele cara é um gênio. Eu vi o relato dele. É o que ele falou. Precisa dos outros em alto nível... para você se elevar também. Lembra que ele falou isso? Sim. E que é uma competição de GPS, não é uma competição... É. Tá muito igual, né? Tá, né? Olha lá, acho que eu já tô vendo a carinha do Marucci aí, hein? Vamos ver, peraí. Ah, o Marucci aí, moleque! Olha o Caveira aí. E aí, mano? É uma competição. Beleza, mano. É. Tá muito igual. Prazer em falar contigo, meu irmão. Prazer é meu, cara. Acho que eu tô vendo a carinha do Marucci aí, hein?
Deixa eu arrumar esse negócio aqui. Está tudo pronto? Aí. Já caiu o cachê? Já caiu o cachê na conta aí para sexta-feira, vocês apresentar? Já, então. Agora eu estou de olho aqui no PicPay aqui para ver como é que tá, para eu ter minha participação aqui no financeiro da live aqui, né, meu? Serve uma camiseta? Uma camiseta. Puta, fechou. É minha, pô. Tá bom? Guarda essa para mim. Então, ó. Vai ser uma. Você quer uma branca ou quer uma preta? Não, a preta, né, porra? A preta. Tu já tem uma preta, mas é da Trip, né? Não, mas essa banca que o gatinho tem aí, eu já tenho uma dessa aí, ó. Quero uma preta. Ah, é? E aí, gatinho, beleza? Tranquilo? Tranquilo, bom falar contigo. Então, e aí, voando muito com a família? Então, a gente tava ali, cara, era uma festa de criança e tal, e aí, sei lá, apareceu um litro de uísque aqui, comecei a beber. Essas coisas aí, os vizinhos jogam pelo muro. Eu não sei que porra é essa, cara, as pessoas estão com o coração bom, acho que por causa disso. Aí, ó. Ele mandou a foto. Eu acho que, sabe o que acontece? Sabe o que eu acho, cara? Esse negócio de pandemia, as pessoas ficaram em casa, ficaram com o coração bom, assim, entendeu? Aí os vizinhos jogam as coisas. Apareceu essa porra desse litro de uísque aí. Eu já fiz um esquenta aqui pra ver como é que vai ser na sexta-feira, entendeu? Então manda aí. Na verdade, eu só fiz o esquenta no uísque. Eu não peguei o violão, nada. Mas aqui nós vamos montar sábado. Violão aí? Hã? Ué, soltou aqui o PT. Caiu dele aqui, caiu. Caiu não, acho que ele apertou. Ah, ele desconectou. Voltou. Tá. Aqui. Pera aí. Voltou, agora caiu, sim. Caiu. Então, aqui, caiu, ó. Aqui nós vamos ter a bateria aqui, ó, que tá pronta. Aqui atrás, ó. Show de bola. Uma bateria eletrônica. Eu já deixei os violãozinhos no esquema ali, ó, pra gente usar. E vamos usar esse desktop aqui, ó. E, na verdade, já deixei pronto até a mesa. Aqui já tá no esquema, tá vendo? Aqui, ó. Que legal. Então, né? Profissa. Aí vai dar pra gente... Já acertei com o Disney, então, pra gente linkar e jogar tudo nessa mesa aí pra poder fazer o... Pra poder fazer um som aí. Vamos fazer, né, cara? Vamos trocar ideia, vamos bater papo. Aguardando ansiosamente você aí, parceiro. Obrigado. Bater um papo. Vamos fazer na sexta, né? Sexta que vem, é isso? Sexta-feira a gente faz. Aí vamos fazer lá da minha casa, lá, da varanda. E aí vai entrar os outros amigos aí para dar só uma palhinha. E o pau vai quebrar. Gatinho, contamos com você, hein? Tá, deixa eu falar uma coisa. Ô, PT. A gente precisa rever quem respondeu primeiro, sabe por quê? Porque tem uma galera que já me mandou o WhatsApp aqui que falou que foi primeiro, então tem que rever. Você consegue ver isso daí? E depois dar o resultado? Cara, a gente vai ter que rever sim, porque eu também recebi o WhatsApp já. Tá, então a gente vai fazer o seguinte, galera, o PT vai olhar ali quem foi o primeiro e depois a gente vai deixar o resultado aí num postzinho aí no Face do Betão, beleza? Não pode ter injustiça. Não, a gente vai fazer? Vai pegar a live e vai olhar de novo, para eu conhecer a pergunta, vai estar correndo aí. Todo mundo é errado, né? Ô, galera, aqui, ó, mostrar uma coisa que é o meu passado. Tá vendo esses quadros aqui, ó? Isso aqui fala do meu passado. E fala um pouco do seu passado também. Esse último quadro aqui, ó. Esse aqui. Se eu te falar de quem é, você não acredita. Ah, se tu chegar mais perto lá, eu vejo. Ah, tá com o computador, né? Eu tô com o computador aqui. E ele tá amarrado ali. Esse quadro foi assinado por Jean-Claude Betão. Jean-Claude Betão? Betão? Não, Betão. É o cara, você sabe quem que é, né? É o cara que tornou o parapente.
que é o cara que decolou a primeira vez num paraquedas lá em Milci, pousou e começou a fazer o parapentismo. É aquele parapente que eles voam lá na Copa Ícaro, né? Todo ano, né? É, esse não daí. É? Então, esse pelos franceses, esse é o pai do parapente, o primeiro cara, o cara mais... Então, eu tenho isso no meu acervo. Esse aqui, ó. É esse aqui. Foi do primeiro mundial de acrobacia. E esse daqui, ó. Foi a primeira competição do mundial de acrobacia que eu participei. Boa, espetacular. Maruzzi. Ô, Gatinho. Fala, meu anjo. Gatinho. Eu não tenho uns quadros aqui, mas eu, como eu estou no escritório aqui, também tem umas coisas que também lembra do meu passado aqui também. Ó, tem Ellie Gazzaroli. Tem as tchutchulinas também da Rússia aqui, ó. E El-Chan também. El-Chan, isso aqui eu dispensei bastante, né? Eu não tenho todo esse espaço no paramotor. Eu tenho da tiazinha autografada também, mas não estou achando aqui. E eu achei que ia ser sério. Aqui, deixa desculpa, eu te falar um negócio. Você tá desculpa, vendo que eu vou. Espera na sexta-feira. Vou preparar, não. Na sexta-feira que vem, né? Eu vou preparar Eu vou preparar os meus banners também pra semana que vem. Ai, ai, isso é tão fogo, gente. Mas tá valendo. Gatão, um abraço aí. Só pra lembrar, então. Aí, mais um, Maruzzi. Hã? Sua homenagem aí, ó. Aí, ó. Peraí. É nóis. Aí, ó. E aí, sexta-feira, nós estamos juntos para fazer um som. Eu vi que o Disney entrou aí também, ó. O Disney, abraço. Já está fechado, então. Essa semana nós passamos som. E sexta, vamos fazer um sonzinho aqui, falar de voo, falar de paramotor e dar uma desestressada aí com todo mundo e tomar uma, que é legal. Beleza? Não vai ter uma palhinha? Ele não vai dar, não. Não vai soltar uma palhinha? Não, cara, na verdade eu tô com uma galera aqui em casa. Eu só vim aqui para falar um oi mesmo e para dizer que sexta-feira nós estamos juntos. Sexta-feira é fato, PT. Tamo junto. Aí quebramos, né? Tamo junto. Beleza? Então, beleza. Valeu, Martucci. Abraço, PT. Obrigado, valeu. Pela presença. Tamo junto. Valeu. Abraço. Valeu. Tchau. Ô, Gatinho, a gente vai rever então isso aí e amanhã eu coloco no comentário de cada vencedor aí. Beleza. Valeu. Ô, gente, eu vou me despedir por aqui. Eu vou voltar a fazer só a parte técnica da live. A gente se vê na próxima. Deixa para eles finalizarem aí. Abraço, boa noite. Gatinho, agradecendo você demais a presença aí. Muito obrigado. O papo foi bem legal, desenrolou bem legal. A galera pediu que curtiu aí várias perguntas. É que a gente não passa muito rápido, às vezes acaba... É, o pessoal que quiser entrar em contato, fazer pergunta para mim também, eu respondo, não tem problema não. É só seguir aí, pode marcar meu WhatsApp e mandar uma mensagem para mim. Show de bola. Na verdade, ele tem uma missão, né? É, qual que é a missão dele? A missão dele é responder todos esses comentários aí. Tem uma galera querendo resposta. Pode 940 deixar. Comentários hoje. Quantos? 940. Gatinho do céu. Tá com tempo? Não, mas nem tudo é pergunta, né? Não, tem muito do sorteio da camisa. Mas hoje aí foi de arrebentar. Gatinho, meu irmão, obrigado demais. Você quer acrescentar alguma coisa aí, parceiro? Ah, a primeira coisa eu quero agradecer o pessoal que estava aí presente, que de uma forma ou de outra prestigiou, né? Esse bate-papo. Eu acho que os bate-papos eles não vão acabar. Eu acho que são coisas fundamentais para o desenvolvimento e também para a gente se aproximar um do outro, né? Não acho que nem de tudo é ruim o lance do Covid. Falar para todo mundo da família Paramotor que, gente, é fundamental que a gente cresça com esse espírito que a gente tem ainda, que a gente não deixe esse espírito de família, de estar junto, de se ajudar, por mais que a gente tenha diferentes pensamentos e tudo, vamos sempre agregar, nunca tentar separar e ficar, e voar com segurança. Voar com segurança, porque toda vez quando a gente vai para a pista voar, né, vai para a área voar, a gente tem uma família em casa,
ou tem uma família que está esperando um parceiro nosso. Então, voar com segurança, ter consciência. E é isso. Agradecer mesmo muito. Agradecer você, Betão, por mais uma oportunidade. E assim, pela nossa amizade, pelo nosso carinho. PT, você também, eu te conheço tem muito tempo, entendeu? São pessoas queridas. E assim, valeu mesmo. Obrigado. Valeu mesmo. Galera, vamos encerrando aí. Muito obrigado aí pela força. A galera curtiu, participou aí, interagiu, foi muito legal. A gente tá para fazer uma agora aí com o Felipe Rezende. Eu acho que a gente vai. Acho que ele tá em mudança lá, coisa e tal. Mas acho que essa semana que entra agora a gente consegue fazer uma live com ele. Sexta-feira tem a Kumarúcia aí que vai ser uma festa bem legal. E, de repente, numa outra volta o Gatinho aí para falar de um outro assunto também, porque ele tem muita coisa para compartilhar com a gente aí. Tá bom? Tamo aí, olha. Então, galera, muito obrigado aí, vocês que ficaram aí. Gatinho, obrigado, parceiro. Tamo junto. Caveira, tá bom, mano? Galera, valeu. Um abraço aí, viu? E a gente vai olhar ali direitinho o lance de quem respondeu primeiro. E a gente já dá já corrige. Como é que é? Aqui agora é só Live Studio, é isso? Não, a gente resolve aqui. A gente apaga aqui. Tá. Tá bom? Tá. Vamos nessa. Valeu, tchau. Valeu, galera. Um abraço. Valeu.